De palma aí, Sobral. Relembrando. Oh, começamos de um jeito diferente, hein? Eu aprendi a tocar essa música agora, tá, rapaziada? Nosso foi? herói. Foi ou não foi? Ô, nosso herói. Não, já conhecia. Não tem como não conhecer Baden, pô. Esquece. É. Só que eu nunca tinha parado pra tocar, né? Maneiro afro... pra caramba. E os afro-sambas, eles... eles têm uma pe... essa pegada, né? De... De trazer o ritmo, né? De fazer a construção da melodia com uma harmonia simples, cara. Muito bonito, cara. Deixa eu só... Vou só dar o playzinho aqui só pra ficar acompanhando a galera aqui em tempo real também. Deixa eu ver aqui o Sobral. Cadê o Sobral? É. Tinha mandado de manhã, mas... Eu não toco isso faz uns quatro anos, acho. Eu nem lembro mais. Porra. Tô, cara. <laughs> Ai, meu Deus. Cara, velho. Maneiro, rapaziada aí, já online aí. Sejam é, todos bem-vindos. Bom, prazer enorme estar aqui nessa noite de terça-feira. Mais uma, na presença de mais dois grandes músicos, né? Gabriel de Aquino, um músico <laughs> espetacular, como vocês puderam escutar aí. Vou escutar ainda muito mais... <laughs> e o nosso queridaço, brabo, cara que tem um som lindo, um som diferente, um jeito muito bonito de tocar o cavaquinho, Daniel Aranha. Ah, Salve de palmas aí pros dois, né, rapaz? É isso aí, Ai, representando Deus. aí o melhor que há é da nossa música brasileira. Muito feliz com mais uma edição do Hercula Cash. Sempre um aprendiz... aprendizado, uma trocação, né? Trocação de ideia. E é isso, cara. Porra, mandar um alô para alguém já, já que é... Manda tô... <laughs> um alô pra galera que tá ouvindo primeiro, né? É, que é importante. Eu, eu também, como sou ouvinte, o Herculano sabe sempre comenta, é Eu um alô sempre pra você. Sempre tô chato. Quer mandar um alô pra mim? <laughs> como diz a. Já sou um cara meio cascudo, já né? Quarentão. Então, mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra você. É Xuxa Podcast. É isso. Não, e a galera toda aí que, que gosta do Cavaquinho, que segue o trabalho do Herculano, que, que segue a galera aí. Beijão pra todo mundo aí. Mas e tô aqui, né? mano. Dá um agradecer, salve, agradecer a, a, a oportunidade de trocar essa ideia, tocar contigo primeira vez. Sou seu fã já de carai, cara. De, de de pô, muito bom tá aqui pra gente trocar essa ideia, trocar esse som, vai ser maravilhoso. E oh, pô, que legal. O meu irmão de milhares de anos, Daniel Aranha, é professor é... máximo. Isso. Joga nas ah, 11, né? Sabe tudo. <laughs> sabe tudo. Pô, oh, que maneiro, cara. Então vamos lá, vamos começar. Aranhinha, Vou começar primeiro dos mais velhos, né? É importante. Mas tem tem <laughs> que ser. Aranha, como é que foi, assim, o, o despertar na música, né? Como que começou? Foi em casa? Não foi em casa? Vem de berço? Não vem de berço? Então, eu sou natural de Florianópolis, né? Uhum. Eu moro no Rio há 16 anos e... O meu interesse pela música começou muito cedo, porque os meus pais lá, eles eram envolvidos com esquema de samba, mas tipo mesmo, de carnaval, lição de São Paulo. É, do estado de São Paulo, de Ubatuba, Talbaté, aquela região. É, e eles sempre me, me estimularam a escutar samba em casa. E quando eu tinha nove anos, eu tinha um sonho de, de, de aprender um instrumento. Minha mãe ofereceu. Você quer fazer alguma coisa? Aquela pergunta, né, para as crianças. Você quer fazer alguma coisa da vida, meu filho? Quer quer lutar? Quer fazer música? Eu falei, quero tocar cavaquinho. Ela olhou para o meu pai e falou a seguinte frase. Estamos ferrado. Com 16 anos, vão catar o de pais e vassouro os cacos dele nos bares, né? E meu pai me estimulou. Tem um professor, Wagner Segura, que é meu grande mestre lá, que me estimulou. Então, desde os nove anos, comecei a, a pegar o cavaquinho. Com onze, já comecei a fazer meus trabalhos profissionais, em grupinho. E minha trajetória vem dessa, cara. Já fiz muita coisa no meio da música, graças a Deus. Em 2009 eu vim para cá de vez, na verdade, 2006, né? Mas com outro intuito. Mas em 2009 eu vim de vez pro Rio de Janeiro e acabei entrando no universo da música de cabeça mesmo. Já tinha um trabalho lá, consolidado, mas achava que no Rio de Janeiro não tinha espaço e graças a Deus, tá dando certo. Que bom, cara. Tá dando certo. E, e assim, e aí, mas você ganhou o cavaquinho de alguém, tu comprou? Então, na verdade, o primeiro cavaquinho que eu tive era um cara era um gianini muito duro, mas ah, aquele mundo, muito né, duro. Com... E meu professor falou: "Não fica com esse porque é esse que vai te dar o som, que vai te dar ah, aquele esquema de pegar a flexibilidade da mão, o fortalecimento aham. dos dedos". E era um cavaquinho bom, mas era emprestado, era um amigo do meu pai antigo que acabou arrumando um cavaquinho para mim, e eu consegui desenvolver. Depois eu fui ter um João Batista, um JB, uhum. e aí a coisinha começou a melhorar, conforme eu fui mostrando o serviço em casa, né? Na música os pais foram me ajudando. E Trabalho rendeu outros frutos mesmo. Pô, legal. É, é, é muito bom que você vê assim, porra. Um... É porque o samba não tem fronteira, né? Mas você vê assim, pô, saiu um pouco desse eixo Rio-São Paulo, né? Por você. E, e, e lá tinha e lá tinham grupos, né? Porque você não ia despertar sim. interesse assim, sim, sim. se você não visse de perto também, uhum. né? Bem legal. Cara, e a minha, a minha, a minha história começou muito com o choro, né? O meu professor, ele é, ele é sambista também, mas a, a escola dele mesmo é voltada para choro. E eu costumo dizer a seguinte frase que ele sempre repetiu para mim: Quem toca choro toca samba, toca tudo. Quem toca tudo não toca choro, cara. É verdade. Porque tem uma particularidade, né? Tem mesmo. Porque o samba ele vem é. muito dessa questão, né, da, da cultura afro, né, é com verdade. ritmo, mas a questão harmônica ela vem construída do choro, da Europa, vem de uma outra é. de uma outra mentalidade. E, cara, e isso linguagem... me deu uma, é, me deu uma base assim, como você que é um grande solista, Teve que passar pelo choro, não teve como. A gente tem que passar. Tem que e que passar. é difícil, né? É... O... Interpretar o choro é. Porque é, uma outra, é uma, outra, uma outra forma de você pensar a música, né? Ah. Ela tem a batucada, né? tem o um pandeiro, tem os elementos que compõem essa parte toda. Mas a construção de você estudar uma valsa, estudar uma polca, uhum. estudar um choro canção, um samba-choro, tem uma, tem, uma, tem uma particularidade que te dá uma influência e uma fluência para o instrumento muito grande, cara. Eu recomendo a todo mundo que estuda cavaquinho, cara, vai estudar choro, cara. Vai estudar porque lá a base do, do nosso instrumento tá lá, cara. Tá lá, tá lá mesmo. E é isso, rapaziada. Em breve teremos aí novidades aí relacion, relacionadas a chorinho aí Aqui no canal do Herculo, enfim. A gente tá, já tá planejando, já estamos mexendo os pauzinhos aí, rapaz. <laughs> e, Gabriel, como é que foi assim a sua... Pô, muito novo, né? Tem Mano, quantos anos, cara? Eu tenho 32, cara. Pô, parece que é, tem menos. É, acho que a minha cara, cara de tem de moleque. Cara de moleque, né? É, <laughs> Isso é, é bom. É. muito bom muito bom a madrugada não ter machucado tanto é, né? é... O cara, mesmo é assim, que despertou a vontade de tocar assim um instrumento cara minha família sempre tocou violão tá ligado aí... fala um pouco da tua família aí <laughs> pra galera entender é, é o seguinte é eu sou filho do João de João Jaquino que é um violonista exímio né cara e produtor e arranjador e, e toda essa... essa esse lance e sou primo também do Baden Powell Aí a família todo mundo toca violão, né, cara? Galera <laughs> toca violão. Tá Aceito, tá sem Mas é doideira essa parada, cara. Porque quando, quando é, a, a oferta é, ela é farta, você tende a não prestar atenção, né? É. Tipo, como eu tinha música o tempo todo em casa, eu, eu levei assim. Eu comecei a tocar com 10 anos. Comecei a tocar. Mas olha que a doideira foi que, tipo, foi ouvindo um, um disco do Baden, cara. Meu pai tava ouvindo um disco do Baden em casa. Porra, eu lembro que eu, cara, eu tava, tava no quarto jogando videogame, não lembro o que eu tava fazendo. É, aí, cara, eu ouvi aquela, aquele disco, o maluco tocando violão daquele jeito que ele tocava, né? Pô, eu fui na sala, aí virei pro meu pai e falei assim: Que instrumento é esse que esse maluco tá tocando? Aí meu pai falou: Ué, violão, pô. O pai dele é muito bruto. Aí eu falei, por violão, mas tu toca violão, pô. Aí ele, é, eu toco violão, mas ele toca violão de outro jeito. Eu falei, é, porra, mas violão pode fazer essa parada que esse cara tá fazendo? Ele, pode. Porra, se eu aprender violão, vou conseguir fazer essa parada? Ele, pô, então. Aí já Aí você, aí depende muito de você. E aí eu tô até hoje aí tentando reproduzir o que eu ouvi naquele disco lá, tá ligado? Ah, muito bom. E foi engraçado que eu, que eu sou canhoto, né? Eu não sou destro. Eu também. Aí, aí a parada foi o seguinte: meu pai, era, ele era uma figura muito engraçada. E aí ele, na primeira vez que eu fui tocar, eu peguei o violão como canhoto, né? Assim. Caralho. Só que acaba ficando Sim. ao contrário. Aí ele viu aquela parada assim, ele pegou: não, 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 não toca direito essa porra, cara, vira pra cá. Aí era eu falei. É assim que ele falava. Aí eu, assim falei, mesmo, de tudo, né? eu falei, beleza, cara, mas eu sou canhoto, não vou tocar que nem você que é destro, cara. Aí ele, tá, amanhã eu troco a corda pra tu. Eu vou inverter a corda. Falei, beleza. Ele ah. tá pra inverter. E até até apareceu, já, já Apareceu já. Tá pra inverter a corda. Vai ficar pra próxima vida essa inversão ah. de corda aí. Caraca, velho, que história maneira, hein? Né? É, foi isso. Caraca, legal, mano. Maneiro. E, e assim. É... Tá, beleza. Então, o, o, esse jeito de tocar o violão. Você teve esse primeiro contato que você ouviu e tal. Você viu que era possível fazer umas paradas maneiras. Mas aí depois disso, quais, quais foram suas referências, assim? Cara, aí. Que são várias, né? É, exatamente. Aí você, pô, quando você começa. Acho que é um clichê, todo mundo, de todos os instrumentos, vai, vai se aprofundando nos caras do seu instrumento, primeiro, né? Uhum. Aí eu passei a ouvir bastante Rafael Rabelo, uhum. passei a ouvir toda essa, essa galera, Sebastião Tapajós, Marco Pereira, todo, toda essa galera que é solista de violão, assim, da uhum. tá pesada, assim, sempre ouvi. E, e o legal de ter meu pai em casa foi que ele já me direcionou para ouvir as coisas que ele achou que, que seriam legais para mim, sacou? Ele, ó, escuta isso aqui, escuta isso aqui, escuta isso aqui, escuta isso aqui, escuta isso aqui. Escuta isso aqui e aí depois eu de, eu dei uma nova pirada quando eu ouvi pô a primeira vez os guitarristas de jazz né aquela linguagem uhum. os caras tocando falei pô esse maluco realmente é uma outra porque assim a música brasileira ela é muito rica em um milhão de coisas assim nosso ritmo é imbatível é As nossas melodias as nossas harmonias cara é, mesmo. é ruim de ver aí é ruim de pegar é bem difícil cara bem, bem de difícil. pegar menos no jazz não tem não é cara é não. muito difícil você pegar não tem, não. Pô, e assim e dentro do Brasil tem muito brasil né então, pô, oh. tem, o, tem o Choro aqui, tem o Samba, tem os caras lá de Minas Gerais, o Milton Nascimento, o Toninho Horta, não sei o que, que já é uma outra onda... Tem o um Lula tem Galvão. Galvão. Tem o um Lula Galvão de Brasília, a galera de Brasília que é uma outra onda, Rosa Passo, não sei o que. Tem o pessoal do sul. Tem a galera do sul, que é uma puta parada é fondeira, também. Né? Esquece. No Nordeste. E e também tem uma outra onda também, que ah, são, pô, os acordeonistas, porque... cara. As harmonias dos malucos. Ganhoto da Paraíba? Pô, exatamente. Mas... Outro da Paraíba. Não, você vê a quantidade de gente que tem, as possibilidades. Já que são do Pandeiro, é de lá, hum. lá também, é? Não? Sim, não, sim, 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 sim. Sim, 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 sim. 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 Dominguinhos, toda essa galera de lá, assim. Caraca, é mesmo, ah, o cara, Brasil cara é... É... Nossa Senhora. O Brasil é infinito, né, cara? De talentos <laughs> e de possibilidades, né? De tocar. É um mundo, né, irmão? Exatamente. E aí, pô, quando eu, eu vi a primeira, a primeira vez a linguagem jazzística da galera tocando, achei diferente, achei interessante. O lance uhum. de, de uma abordagem mais nova, assim, pra, pra como você vai improvisar. Você não precisa tocar tudo arpejadinho, lindinho, certinho, dentro do. Uhum. Isso é uma parada muito legal. Foi isso, cara, assim, de som, que eu dei uma pirada. No começo foi essa parada. É, porque ao longo da vida a gente vai tendo várias referências, né? A gente vai, vai de acordo com aquilo que a gente está estudando naquele momento. Né? A gente vai entendendo, né? Total, ah. total. Porque quando a gente começa a pegar um instrumento, certas coisas a gente não entende. E a maturidade musical vai te dando um <laughs> ouvido que você vai entendendo e captando melhor aquela mensagem. É verdade. Coisas que eu não entendia há 10 anos atrás, hoje entram na minha mente de uma Flui, maneira né? muito fluida né? E foi o caso do Gabriel. Quando eu vim morar aqui no Rio, é, eu conheci, eu, eu vim morar para cá pro Rio para estudar bateria de escola de samba. Eu era mestre de bateria em Florianópolis. Caraca, mano! E, é acabei, e acabei estudando na faculdade da Estácio, que A Estácio tinha um curso de gestão de Carnaval e estava ah. estudando para voltar pro Sul para fazer um plano lá que eu era músico, diretor de bateria, ser diretor de Carnaval. Quer dizer, eu ia dominar a escola. E eu conheci uma, uma professora minha, que era a Dona Lígia Santos, grande que ela é Sancho. filha do Lígia. Donga, filha sim, do sim. Donga. Automaticamente, eu conheci o bisneto dela, que é que o bom. neto dela, que é o, que é o bisneto do Donga, o Felipe, que é também é um grande músico, e eu morei com ele, cara. Então eu bebi na fonte e ela e ele sempre falavam do João de Aquino e do Gabriel, numa bela festa na casa do prefeito na época do Eduardo Paz, eu conheci o Gabriel, Gabriel continua tinha 18 assim. continua anos, ano. continua do, do, né? Senão. Voltou no primeiro mandato. O conheci o Gabriel com 18 anos, cara. cara oh. é, foi paixão à primeira vista. Eu falei: "Cara, esse cara toca esse Se violão". Se você me deixa encavulado <laughs> <laughs> E cara, e até hoje a gente tem um é, é o meu... É, um... Cara, é meu grande amigo, é um filho, é um professor. É um elo, né, irmão? É um elo, nós temos um elo muito forte. A gente toca muito tempo junto também, criou que maneiro. uma. e o pai dele me abraçou. O pai dele, na época, eu era casado com uma grande cantora, no qual eu sou diretor musical, a Marcele Mota. Uhum. E ela também cantava junto com a gente. Tipo assim, o pai dele e ele deram uma aula pra gente, assim, de, de harmonia. A Lígia também, com grande conhecimento. Eu tive a sorte de cair nesse meio, cara. E esse Se meio digante, aí me cara. apresentou o Gabriel e a família dele. O pai dele, cara, na minha opinião, eu sou suspeito de falar, nem gosto de falar, porque o João faleceu recentemente, me emociona muito. Cara, era um pai pra mim, velho. Era um cara muito forte, muito presente. No jeito de conduzir, na responsabilidade que ele tinha em fazer pra música. Ele passava isso pra gente. Ele era um cara bronco, era um cara grosso, mas tinha um coração enorme. Abraçava quem quisesse aprender. E ao mesmo tempo que ele dava o esporro, ele passava uma lição. E o Gabriel foi muito nisso, cara. Em camarim, tocando com os dois, o pai dele xingava ele. Não é assim, pô! Que você tá aí tocando errado. Que não sei, E ele falava: ah, Você também não toca nada, pai. Mas eu. <laughs> eu tipo, era uma não. briga de ego, cara. Você era era muito não. Engraçado. Um bagulho. Mas é, cara, foi um cara que me apresentou pra Elsa Soares. Foi um cara que me botou no, no, no nível musical muito elevado, exigente ao extremo, sabe? Generoso. Falava, chegava. Eu mal entrava na casa deles. Ele chegava senta aqui. Que música é essa daqui? Toca essa harmonia para mim. Tipo assim, João, eu não sei. Ele toca? Eu tinha que tocar, velho. E passava a tarde toda tocando e. Cara, e tipo assim. É mais essa... gincana toda vez. Era mais gincana. A e lá lá o lá João. do João de Aquino. Maior mão direita de samba de violão de música brasileira da história. O Baden tem aquela onda do solista. O João não. O João era acompanhador e arranjador. O João, escrevi... o João escrevia as harmonias dele para discos de Candeia. Monarco, foi diretor musical da, da Globo na década de 70. Um cara que tudo que passava na mão dele virava sucesso na TV. O cara detentor de, de grandes gravações. Se você parar para estudar a obra do João de Aquino, você fica maluco, cara. Fica maluco. E esse moleque não tem nem o que falar, né? Que maneiro. Já veio? Já veio, já, já Um berço, fenômeno, né? Fenômeno. Fenômeno. Com que 16 maneiro. anos, o cara gravou Martin da Vila, mano. DVD com o Martin da Vila. 16 foi, anos foi apavorante. Cara, com verdade, 16 anos eu tava preocupado com verdade. outras coisas, cara. É, né? Na com 16 verdade. anos eu tava preocupado com quem que eu ia beliscar no final do pagode lá em A verdade é que foi apavorante. <laughs> Abraço, Gilsão. Tamo junto, Gilson Verde. Gente, esse é o cara. Falei isso. com ele semana grande passada. Música, depois músico taca muito. Taca muito também. É pesado, tava né? aqui semana passada. Tá, eu vi, falei com ele, dei parabéns. Ele é sensacional. Tá escalando hum. só time fraco, né, mano? Ô, oh, tá maluco, tá, esquece. Só tá escalando A gente time tá fraco. com uma galera, tem uma galera maneira para vir, cara. Do choro, a gente quer trazer mais essa, essa onda do choro, assim, né? Deixar mais. Aproveitar um pouco que a gente tem, graças a Deus, fazendo um trabalho já há alguns anos na internet usar um usar uma audiência um pouco também para mostrar também essa, né, a nossa raiz, a nossa cultura. Sim. Que pô, mano, não adianta o cara, se o cara quer, não, não, não tem jeito, mano. Quer ficar bom no instrumento, tem que estudar choro. Não tem jeito. É isso. Não, não. tem jeito, não tem jeito. Não, tem que passar alguma, entendeu? Eu eu fui um cara que eu to comecei é, eu to, não comecei no choro assim especificamente, mas mas eu toquei um tempo choro numa parte da, do meu estudo que eu tava desenvolvendo bastante técnica eu comecei a pegar choro e foi muito importante para mim oh, esquece de técnica tecnicamente falando choro, Pô, choro é, é, outra escola, tudo, né, é outra escola Até é outra escola é pra gente que toca samba pagode é, a gente percebe que a harmonia passa por ali né cara eu acho sempre que, acho que todo músico que toca com outras pessoas tem que tocar choro porque Sim. o ah. choro, é eu acho que é uma das, da, um dos estilos musicais que fica mais claro o lance da prática de conjunto, sacou? Cada um faz o que tem que fazer, sacou? É verdade. Cada um no seu canto e cada um pode brilhar no seu canto. Não é uhum. aquela parada, não, toca menos porque eu tô tocando. Não, é toque em cada canto que seja possível, mas faça o seu. E essa parada do choro, para mim, mano, é um diamante essa parada. Bandeira é o ritmo, o sete cordas vai fazer o contraponto, uhum. seis cordas vai fazer a harmonia. Cavaquinho o faz, faz a levada ou o solo ou se não o tiver som. o bandolim ou uma Sim. flauta. Mano, isso é o choro é fora um grande desafio que é tocar os temas, né? Nossa. Tem músicas que só só de você conseguir tocá-la do começo ao final já é uma medalha de ouro. né? É porque você fica muito tempo solando, né? Você é Sim. muito tempo solando, muito quando quando eu parei assim que eu saí do choro que eu comecei a tocar pagode eu nunca deixei assim por um tempo, na verdade. Eu, eu sempre eu tinha um uma fita, era o que na época. É não, era, era um MP3. Na, você é. tem tempo em Já. Não é era, era fita já não, já tinha passado. é o um MP3 com os choros que eu tocava, eu ficava praticando direto todo dia, é mano, para não perder. É Aí depois de um tempo a gente foi deixando um pouquinho, mas eu foi estudando outras coisas é. também, que ajuda também, né? Mas o estudar o tema do choro, é. por exemplo, tem choro que eu toco que se eu pegar para tocar agora não vai sair e igual. Eu mesmo já tô abandonando, já. Entendeu? Porque você tem que estar tá sempre falando em choro, vai vir uma galera da pesada. Ô, Sobral, tu não quer aumentar mais um pouquinho aquela ali, não? Tá cortando um pouquinho, depois você dá uma olhada lá. <laughs> o Dirceu Leite tá programado para vir. Não, o de de seu sensacional. O Messias Brito. Messias. Messias, cara, fenomenal. O Márcio Marinho, o Márcio Marinho já tem até data já. Depois eu galera. vou soltar. Cara, tem uma galera. Tem um moleque, que eu, essa semana eu conversei com ele no Instagram, que para mim, o Márcio é um amor de pessoa. É um solista. Mas tem um moleque dessa onda de Brasília, cara. Mateus, o Matheus. O Donato. Tá tocando demais, né? O <laughs> Matheus. Ele teve lá em casa, ele ficou lá em casa uns dias. Cara, cara, toca muito. Mano. Ele toca muito mesmo. Tá tocando peça de violão clássico no Cavaquinho seis Corda, que eu falo, é. bicho, para com isso, cara. O que, eu acho mais, o que eu acho mais legal no Matheus, eu acho assim, são duas coisas. Eu acho que o, o, o som, ele tira um som muito bonito. Limpíssimo. Muito bonito, assim, bem explicado. E o. Já viu ele improvisando, cara? Já. Como é que é bonito? Sim. Ele improvisa bonito, o mano. O de é o recorde do Adolin, né? Que Oi. Ocupado disse é o Record do bandolim que começou um projeto com a escola de choro de Brasília, uhum. onde ele formou grandes músicos, né, violonistas também, o Rafael dos Anjos, que vem dessa turma toda, cara. Então tipo assim é, é, é muito satisfatório. Eu particularmente não sou mais solista, não me considero mais solista. Faço o essencial porque o instrumento, eu acredito que para você ser um músico Principalmente profissional você tem que saber se virar. É. Eu sou grande, eu, eu, eu sou um grande admirador do centro. Eu gosto de ser centrista no choro. Quando eu comecei a solar no cavaquinho, eu toquei dois choros no cavaquinho e troquei a afinação, fui pro bandolim. Eu solava a afinação de bandolim no cavaco, depois adquiri um bandolim, aí tocava 40, 50 músicas. Cara, eu só não lembro nem mais duas, mano. Se eu for tocar Noite de Carioca hoje, eu não sei. Ah, é difícil, né? Não sei, bicho. Eu tô voltando agora, né? Eu tô, pô, na verdade, é o programa que tá me fazendo pegar os temas de novo, estudar, parar Isso. em casa. Minha mulher nem aguenta mais. A gente tá voltando, <laughs> aos pouquinhos a gente vai. Mas é, é o que eu sempre quis fazer, né? O, só que sempre foi, foi um pouco complicado, porque. Ah, eu não sei se. Eu não sei como é que é hoje a questão, assim, de oportunidades, assim, né? De, de pra galera do instrumental. Eu, eu acho que se for pelo menos como era na minha época, é muito pouco, assim, né? É nichado, cara. É, é muito nichado, muito mesmo. Então. É. E na época, cara, eu tinha que pegar uma coisa que me desse ali um resultado talvez mais rápido. Eu acabei indo pro pagode. Mas eu sempre gostei de tocar essas paradas. Sim, né? sim, sim, sim. O, o Gabriel foi um cara que a gente sempre, quando se encontrava, ele era lá, lá pra casa, a gente fica tocando instrumental, cara. A gente dificilmente faz uma roda de samba, alguma coisa não. É só instrumental. <laughs> Às vezes ele gente fica. Ele me passa o solo. Ele fala assim: ah. meu amor, pega esse negócio aí pra mim, eu vou lá e. Vou... A gente toca, cara, e assim vai. É, por causa disso, cara, a, o nosso trabalho em si, com pagode, com samba, ele acaba sendo um trabalho que realmente profissionalmente expande e faz a gente evoluir na carreira, mas ele te limita a uma série de coisas uhum. que a música faz você. Ter que passar, não adianta, você tem que estudar em casa, cara. Esse cara posta vídeo diariamente tocando tema, velho. Uhum. Ele vai lá e põe, toca os temas dele lá, toca as composições do pai, toca as composições que ele gosta, o lance dele. Eu já tô mais e mais cascudo. É, cara, porque esse lance de você sair de man, essa parada de ser acompanhador, uhum. é uma parada que, é naturalmente, não vai te exigir muito como solista, como performance. Performance não, né? Como é. performance, sim. É. E aí, tipo, se tu entrar nessa de deixar o bagulho ficar correndo frouxo, Daqui a pouco tu não vai mais estar tocando as, as coisas. Não vai. Naturalmente, porque assim, é aquela história. As contas estão se pagando, as coisas estão acontecendo. Ah. Eu acho que a gente podia bem começar um, um encontro desse pra, pra fazer uns instrumentais desse. Um instrumental desse aí, mano. Uma vezinha por semana, a cada 15 dias. Né? Marcar um lugarzinho, aí Tô juntar esperando. essa galera toda aí. Tô esperando, filho. Não, uma ótima Tô ideia, né? esperando, É ótimo ideia esperando. É, pô. Pra gente tocar só isso aí. O Gabriel toca hoje com, com um grande músico que trabalha junto com ele no Martin da Vila, na Roberta Sá, que o Alan Monteiro, que é filho do Vanderlei grande, Monteiro, mano. um grande hum, compositor, cavaco, O Alain, cavaco bandolim tá sinistro. É mesmo? É sinistro, é solista é nato. Ah, tá tem que trazer tudo. Aqui, então, o Alan. Pô, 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 e um gentleman, um cara, um cara. elegante, um cara que, que sabe se portar dentro do de, musicalmente falando e até pessoalmente falando, o um cara que tá sempre quando você precisar tá lá, ó, cara, tem muita conhecedor gente boa, né, de mano? samba. Você senta numa hora de samba uhum. com o cara daquele, bicho. Ele sabe a porra toda, velho. De uhum. repertório. Aí solta para improvisar. A mulher moleque sai improvisando. É Alan, Aí dá o um bandolim dá o um bandolim. Isso, né? Tá, cara. Não é tudo que o diretor musical <laughs> da, da Alberta sai. Que o velho. Nossa é, é tem, tem uma galera, tem o um Abel, né? O Abel Luiz, eu abel, falo dele. Sim, eu sim, o Abel transimentista, é um cara. O Abel toca, outro, outro, outro toca muito, o outro, cara. Pedro Franco, velho. Pedro Franco. Pedrinho tá tocando demais também, meu Deus. Esse Deus céu. aí, bicho, esse esquece. Esse tá quente Tá em outra dimensão, né? Toca o que for, né, bicho? Toca guitarra no <laughs> nível, violão, bandolim, <laughs> cavaquinho. Inventou de pegar o violino também. Meu Deus. Pedrinho, Pedrinho. Vamos chamar o Pedrinho e dar um trazer todo mundo, rapaziada. embora Faz o podcast em grupo. É, fazer a festa de final de ano. De final ano. De é, ano é, é. é <laughs> o Aranha, Como é que foi que você. Quando você viu que dava pra ganhar um dinheiro com a música? Então. Primeiro o é... cachê que você vê assim, pô. Porque eu não, acho que todo mundo começa assim meio que. É, na empolgação de mulher. Que, ah, pá, que é legal Sim. e tal. Mas aí depois vê que dá o que começa a dar um dinheiro. Cara, eu nem esperava. Eu é tinha o Eu tinha uns 11 pra para não Uns 11 para 12 anos, o meu professor tinha um grupo de choro em Florianópolis, eles se apresentaram na Universidade Federal de lá, na Concha Cuxa que tem, e ele me chamou para falar, Daniel, você quer fazer com a gente dois números? Eu falei, professor, mas eu, eu nem imaginava que, como é que era. Ele falou, ó, oh, tu vai tocar Vou Vivendo do Pixinguinha e Brasileirinho, tu vai fazer o centro. Cara, foi. Aí no final daquilo ele chegou e falou assim, ó, oh, toma. Você nem estava esperando, né? Eu estava esperando. Caraca. E dali para frente ele começou a me levar, começou a me levar. Aí quando eu fui pro o bandolim, ele começou a me incentivar. Aí fora isso, tocava no pagodinho lá da esquina uhum. com os amigos. É, não sei se você conhece o Quinteto Sambaí, de Floripa, que tá fazendo sucesso. Sim, sim. Então tem uns músicos lá, o Serginho, que começou comigo quando eu tinha 12, 13 anos, no pagode da esquina. Eu começava a tocar com eles a troca de Coca-Cola e salada O cachê era 10 reais, cara. Fora o lanche era 10 reais. Eu, sorte que eu conseguia ir a pé para casa. Que Florianópolis é outro padrão, né? Lá é tranquilo, segurança. Uhum. E desse, desse, dessa curiosidade assim que eu tive de querer... Pô, como é que funciona o profissional? Como funciona o profissional? Eu uso a frase dele até hoje. Cara, eu não tenho plano B, não, bicho. Só tenho plano A só sei fazer isso, não sei fazer artesanato hum. irmão, não sei nada, se não rolar música vai ser foda, parada é essa ou é, ou é isso ou é isso Pô, não tem não jeito. Jeito. Oh, irmão, nunca chutei uma bola <laughs> nunca me formei em lugar nenhum, irmão se der barraco, barraqueou geral mesmo, a verdade é essa então cara, minha vida começou assim muito é. cedo, ganhando cachezinho coisa pequena, coisa barata mas é isso, você não aprendia a dar valor ao dinheiro, você aprendia a dar valor à música que você fazia, o dinheiro era consequência. Aí realmente, depois que eu comecei a entrar no universo do pagode já mais adolescente, que eu via que tinha o show business rolando por trás, aí sim eu comecei a me preocupar com essa questão financeira. Uhum. Mas ao mesmo tempo você tem que se preocupar em se aperfeiçoar, porque o mercado vai afunilando. Ou você é bom ou você não é. Porque, né, infelizmente a nossa categoria não é nada unida. Uhum. Então, se você não se especializar em alguma coisa não buscar seu espaço, você não consegue, cara. Porque enquanto você pode tocar pra cacete, tem um que toca menos que você que tá ganhando. Até mais por quê? Porque ele soube se vender, ou então porque realmente às vezes dá uma pernada, ou então você se mata para tocar, se mata de ser músico e vai tocar num lugar. Quando vê, tem um cara que às vezes nem é músico, mas tá lá tocando e ganhando dinheiro. Que não é inválido, mas acaba hum. te, te colocando numa posição que não é confortável pro profissional hum. da música. Certo, né? concordo. Então, eu acho que esse é o grande carinho que a gente tem que ter ao se profissionalizar na música. Sempre ser bom, não pensar, claro, na questão da grana na mão, mas pensar que o seu trabalho ele pode render um, um bom investimento e um bom retorno. Uhum. Mas para isso tem que ser diferenciado, cara. Pô, Exatamente. Eu vim morar para cá sou de Florianópolis, cara, lá não é berço de samba. Uhum. Recentemente eu saí da banda do Jorge, eu fiquei oito anos com o Jorge Aragão, cara. Pô, um cara de Floripa vir para cá e tocar com Jorge Aragão, eu furei a fila de muita gente. Foi mesmo. muito, muita muito, gente. Muito, muita gente. Muito. E para mim foi um aprendizado. Claro que profissionalmente rende muito mais, mas pessoalmente para mim foi o um grande lance. Sim. E esse espírito para mim nunca pode acabar de ter a sensação de que você fez o seu, que você teve o dever cumprido, você chegou com humildade, recebeu, ganhou e entregou. Sabe? Perfeito. E esse pensamento demorou para acontecer, cara. Demorou. Só vem acontecer muito aqui no Rio mesmo. Uhum. Que é essa loucura, né? É, o Rio é muito louco, né? Porque o Rio, ele é. é o Rio é muito grande, né, mano? Uhum. É, a cada esquina tem uma. Tem um boteco, tem um bar, tem, tem oportunidade, mas ao mesmo tempo tem muita gente fazendo também. E o que acontece é, é o seguinte, que assim, pô, música é arte, é arte. Qualquer um pode fazer, qualquer um pode fazer arte. Mas eu acho que quando você... Entra pro mercado de trabalho, mano. Você tem que fazer com responsabilidade. Exatamente o que você falou, porque. Caraca, mano. Você, tá, você vai acabar tirando o emprego de alguém. Porque, assim, o cara que contrata, muitas das vezes o cara. É... Sim. Às vezes não quer muito saber, assim, saca, mano? Não, não quer vender. Não quer, quer. E aí, aí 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 entra várias coisas também, mano. Várias coisas. Porque o cara começa a fazer conta, né? O cara, pô, ganha um salário no mês de 1.200, 1.300 reais. O cara começa a fazer pagodinho ganhando 100. O cara vai ganhar mais do que isso. E aí o cara vê o quê? Pô. Por isso que, por isso que eu, eu fico puto de verdade quando eu vejo a galera falando assim: ah, que que o músico, como é que é? Ah, tem que tocar reto. Assim, eu fico puto no sentido assim quando a galera não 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 coloca os pingos nos is. Obviamente você tem que tocar para música. Isso aqui fala mesmo. Você tem que tocar pra música, óbvio, mas se você travar o músico de estudar, mano, a firula, o solo, ele faz parte do desenvolvimento de qualquer músico. Pô, sem dúvida. O cara, ele tá sem assim, dúvida. ele tá assim, pô, o cara estudou em casa. Primeiro, cara, é muito normal o cara estudar em casa, treinar em casa e querer aplicar na rua. Sim, pô. É normal, a maturidade vai chegar com o tempo. Claro. Tem gente que chega mais cedo e gente que chega mais tarde. E, mano, não adianta. É uma coisa que eu falo. Todos os músicos que a gente conheceu de destaque, eles são foda no que faz, mano. Me fala um músico sim. que, em destaque que não é diferenciado. Esse aqui. Não seis anos com o Martim da Vila hoje com o Roberto Assas, Já viajou o mundo. Mas... Esse cara aqui, cara, ele falou umas frases para mim que eu gravo até hoje. Cara, esse moleque aqui é muito inteligente. Ele, ele fala umas coisas para mim eu tô... que eu falei assim para ele: eu eu cada vez mais sem falar. tá ficando oh, barra, ah, olha, Tem barra, mulher, Cara, tenho. Pô, ela já tá eu aqui. Já falou um tá para a Bruna, ah, não Regiane, Regiane tem uma Bruna Rodrigues mandando Ah, tá. É meu cunhada. Ah, tá. Ela falou, Yasmin Nicole te ama. Aí, minhas, é. minhas afilhadas. <laughs> aí, dá problema. É. Aí, fala, fala. Cara, esse cara fala o seguinte. É. É, a gente Cadê já tocou em roda de samba que os outros falaram, pô, mas o aqui não faz muito. Aí ele fala, meu cumpade, quem tem dedo faz. É isso aí. Quem não tem dedo não quem vai. Quem tem mesmo. dedo não, vai, aí, mas, filho. Cara, vai tem uma embora. parada... Claro, lógico, né? Ó, tô sendo político. Tudo, tudo. Tudo, não, aí, tá tudo não, é importante tá, tá, tá. a gente colocar de uma maneira bem clara pra que não fique... É meio turvo essa parada. É. Quando você tá acompanhando uma pessoa, acompanha essa pessoa, certo? É igual conversa. Eu tô falando aqui, se você começa a falar em cima de mim, realmente a gente não vai conseguir se entender. Uhum. Só que nos buracos da minha fala, se você tem um comentário pertinente para fazer, por que que você não faz um comentário pertinente? É isso. Uhum. Por que, sabe? Por quê? Ah. E aí é isso, eu, eu vou começar, a, pelo fato de eu não conseguir ter um comentário pertinente, eu vou começar a, a te botar um complexo para que você sinta culpado de ter um, um comentário pertinente para fazer? Uhum. Quer ver? Vamos dar um exemplo aqui para a galera entender uma analogia que eu, que eu faço sempre. Por exemplo, peguei o cavaquinho aqui, é. Ar-condicionado, estúdio. Não funciona com instrumento. Hum. Quer ver um exemplo, ó, gente? Aí, deixa só eu tocar e canto um, samba, um Ih, samba, alguma coisa aí. Logo tipo, eu? Tipo um malandro, vai. Malandro. Ó, oh, por exemplo. Eu se ele tá tocando, eu tô, eu, ele tá cantando, eu tô tocando sozinho. Eu posso interpretar você do jeito tá que eu quiser, que o respeitando o que ele tá fazendo. Aí entra o violão, já o muda. Porque é mais um elemento. Cara. Aí entra um pandeiro, já é outro. Se eu tô tocando é. sozinho, cavaco. Eu posso fazer o que eu quiser. Entrou o cara cantando? Aí eu já tenho que tocar junto com ele. E... Entrou um outro cavaco? Aí eu já tenho que tocar junto com ele. Claro. Entrou o pandeiro? É, essa analogia eu uso, que é, que é bem legal. Uma coisa é você tocar sozinho. Outra coisa, entrou uma pessoa, já muda o jeito de tocar. Entrou outra, já mudou o jeito. Entrou outra pessoa, já... Por isso é. que eu, é foda. Eu, eu sou assim... Eu, sempre quando eu vou fazer algum pagode, eu falo, cara, mano, seis pessoas, tá ótimo. Que se você. Até menos, tá? Até umas é. cinco dá pra fazer. Claro, porque se você menos, encher menos. muito, é, é cada vez mais difícil de fazer o som ficar gostoso, redondo. É, e quanto mais gente, menos nota, né? É isso. Ainda tem essa parada: a gente que gosta de pôr é. muita nota, é, né? É inversamente mais proporcional. A gente menos nota. É. é, porque isso é muito legal. O cara tá, tá ali. Vamos lá, você que toca, faz, faz o. Enfim, é, é. Short Melody, toca os temas, violão solo. Pô, você vai pegar uma música ali para interpretar, você vai criar seu arranjo, você vai tocar la do seu jeito, o tempo é seu, você faz com ela o que você quiser. O cara entrou cantando? Não, você já vai ter Tudo que. Tudo mudou. Sim, mudou. sim. Aí entrou o cavaquinho junto? Aí já mudou. Aí. Entendeu? Ah. E aí, eu acho que isso é, é legal, porque a galera também. Eu acho maneiro é, o seu ponto de vista de ah, ter um espaço. Eu acho que é isso que a galera tem que falar mais. Porque a galera fica muito naquela assim, ah, porque. Porque eu acho que a galera critica, mas não entrega o ouro. É. Por exemplo, pô, tem um espaço, o cara respirou, você faz, pode fazer uma frase, obviamente se ninguém fizer Sim. também. Outra coisa, o cara tá cantando, você pode fazer contraponto, contraponto, pô. Claro, Pixinguinha ganhou o um mundo, assim, cara. Pô, em cima ganha, da, da, da ganha, voz. Barra, receita de sucesso, né, irmão? Não. Contraponto. Cara, contraponto tem uma de... em cima da voz, cara. Fica lindo. Isso. E tem lindo. uma definição de um. Eu não sei se é o Pozoli, que é um. Grande teórico da música, né? Que tem um método dele, mas assim, é, as pessoas, quando uma das coisas que eu pergunto para meus alunos, né? Na primeira aula que eu dou de cavaquinho, alguma coisa assim, eu pergunto: o que, que é música? Qual a definição de música? Aí eles falam: não, música é emoção, a música é, é sentimento. Música, eu falei: tá, tudo isso tá, mas o que, que é Me música? Não sabe. Sabe qual, é, sabe qual é a definição de música? Segundo a, um, um grande clássico da teoria, é a arte de combinar sons. Uhum. Se eu bato nessa mesa e você bate de maneira organizada na, no instrumento do cavaquinho, ele pega aquele copo, a gente já tá fazendo música. Uhum. Então a música nada mais é de combinação. Eu combinei o meu, tu vai combinar o teu na tua hora, tu vai combinar o teu numa hora e vai criar uma informação. Uhum. Então nunca é demais. Verdade. Entendeu? basta ter bom senso e saber, foi o que ele falou, de uma conversa, você está conversando, você não pode ser atravessando. Cara, mas na vida tudo é bom senso, cara. Eu fico eu acho engraçado isso que para coisas, para coisas, coisas assim específicas, tipo música, esporte assim, a galera tem muita leva muito para esse lado lúdico de que não se pode passar informação e de que as coisas são mais abstratas. Cara, uhum. tudo uma questão de bom senso, realmente, é uma Nossa. questão de bom senso, pô se é você tem um espaço você faz se você tiver se você tiver uma coisa para fazer se você não tiver não faça é, é simples também. assim é e, e, e aí e não chocha e... quem faz também é legal e assim e, <laughs> e, e, e para vocês entenderem assim como eu falei eu sempre eu estudava choro e tal temas eu tenho umas viagens de algumas afinações diferentes que eu fico em casa viajando e tal quando eu, quando eu subia choro é, fazendo isso no, no Instagram no Facebook dava sei lá 5 mil visualizações um dia sem querer eu peguei um pagode peguei Sim. um pagode e aí falei cara Vou botar isso é e na verdade esse primeiro vídeo não foi nem arranjo porque os, os meus vídeos eles não são improviso é arranjo eu crio antes Sim. eu ah. paro eu estudo a melodia porque eu eu peguei uma fórmula eu vi que aquela fórmula ali ela funcionou uhum. aquela fórmula de, de fazer vídeos desse desse formato Aí eu peguei um pagode. Primeiro, nesse primeiro, eu fui improvisado mesmo. Mas mesmo improvisado, cara, já deu um boom, assim, tipo, a Olá. galera. E, e a galera ficou assim, caramba, mano, esse cara tá fazendo as paradas diferentes no, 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 no. Você irritou muita gente. A mim, eu falei, que isso, cara? Esse moleque não quer vaca. <laughs> cara, eu me peito pra fazer isso aqui. Não, Não, mas eu tô com a bonita pra caramba, tá de maluco. Oh. Apá, e, e aí, assim, aí eu comecei, aí eu peguei essa fórmula, eu falei, caraca, que maneiro, deu bom. Porque eu entendi, cara, que a internet ela é, o, é o panfleto, é a panfletagem. Só que pro mundo inteiro. É, meu irmão. Pro mundo inteiro você só precisa ter. Vamos lá, você só precisa ter uma internet. É isso. Só um 4G. Né, obviamente depois de, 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 conforme as coisas vão melhorando você começa a rodar anúncios tal beleza uhum. mas é uma coisa muito orgânica assim né a, a, o no orgânico já acontece legal já abre portas aí eu comecei a postar esses vídeos e eu recebi muita crítica também Sim. só que só que assim só que cara foi o que alavancou a minha parada a minha carreira porque eu criei essa fórmula como vídeo de performance Sim. Porque eu vejo uma galera, assim, às vezes na internet, criticando os músicos de um minuto. Que tem gente falando muito disso agora. Ah, músico de um minuto, que vai lá, posta o um negócio. Cara, mas o cara tá divulgando o trabalho dele, mano. A e outra, que ele tem. com a ferramenta que ele tem. Um minuto, cara, um minuto, bem aproveitado. Meu, Meu irmão. É, você te, pensa bem, eu desenvolvi esse. Eu, eu até ensinei para outros músicos que tiveram muito sucesso com esse formato de vídeo. Sim. Foi o Carlinhos, do violão, Carlos Júnior, você deve conhecer. Pô. Toca muito também. O Miguel Schumann também. Uhum. Miguelzinho, Miguelito. Enfim. Nesse formato, que assim, nesse um minuto eu tinha que mostrar levada, eu tinha que mostrar sentimento, uma frase de sentimento, eu tinha que mostrar velocidade, várias paradas. Então, em um minuto, pô, é difícil, mano. Não, é. Entendeu? E é importante, pô, o músico fazer, saca? Pegar um vídeo assim e falar, pô, maneiro aqui, legal, tocar, tocar reto e tal, mas, pô, vou, vou entregar uma parada diferente pra galera. Saca? Pegar mesmo, criar ali, pegar pô, desenvolver um arranjo, uma parada. Porque isso aí também é um estudo foda arástico, mano. Eu tô nessa busca aí, cara. Então. Eu agora que dei um tempo assim de trabalho de estrada, de pista Posso com te artista, ajudar. Pô, eu adoraria, <laughs> cara, porque realmente... Posso te ajudar. É, eu, por exemplo, no solo não sou muito diferencial, mas eu queria realmente trabalhar um pouco de levada. Porque o meu professor, ele fez trabalhar muito negócio de, de mão direita de samba. Ele fala assim, ó, escuta Carlinhos do Cavaco, escuta Mané do Cavaco, escuta Canhoto, escuta Seu Maia, uhum. escuta... Entendeu? Isso. Valmar. Aí, tipo, eu vejo que é carente isso no samba, porque o cara que toca cavaquinho tem a seguinte frase, que eles aprendem muito. Cada um tem a sua levada e deu. Bicho, tudo bem. Mas existe. Pra você chegar né no, no nível, você eu tem que entender garante. que o alicerce da música passou por grandes influências. Coloca o chat na tela, Sobral. O Alan mandou, mandou um... Obrigado pelo carinho, seus lindos. <laughs> o Alan. Vamos trazer cara. o Alan aqui. Porra, Não, meu mas... irmão, Tem que vir aqui, hein? Mas, mas tá prática. muito certo. Então, assim, eu fico preocupado. Eu falo isso todo podcast. Eu fico preocupado da gente... Desse negócio do... Ah, de, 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 da firula, que nego fala e tal. Da gente formar músicos medianos, saca? Acho que a galera tem que passar por isso, irmão. A galera tem que ter que fritar amanhã. Tem que aprender a fritar, tem que aprender a escala, tem que... Tô nem falando de velocidade não, porque velocidade é muito particular. Não, muito... sim. Tô falando eu... assim, do cara fazer mesmo ali, sacar riscar. É isso. Cara, hoje, na minha concepção... Olha, que eu não sou porra nenhuma, mas... É, na, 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 no meu entendimento, o maior músico do mundo hoje é brasileiro. Chama Milton de Holanda. Pra mim também. Mano, o maior eu... músico do mundo. O cara abraço, tocou também. com o Hilton Marsalis, que é o... Meu Deus do céu, o Deus do trompete hoje uhum. no mundo e o cara falou bicho, eu não entendo o que esse cara tá fazendo com esse instrumento duro. De oito uhum. cordas. O cara ficou babacado com ele no Brasil. Ah. Entendeu? Tipo assim, tu vê, assim, Rafael Rabelo, o Baden-Pau, que viajou o mundo todo. É um tesouro, mano. né? O Hamilton é, é um tesouro, de Deus, é um patrimônio mano. nacional. O Baden é um tesouro, foi um, é bizarro, um, um patrimônio, tá ligado? O cara claro, tocava... o Brasil tem muito solista de referência no mundo. 1940, inteiro, 1950, o cara tá fazendo sucesso lá fora. Não Aqui sinistro. no Brasil não batia um palma, mas lá fora nem fechava teatro para ver ele. Rafael Rabelo, apesar de morrer trinta e poucos anos cedo, o cara. Paco Delutia, que era o maior violonista considerado do mundo na história, falou pro cara, simplesmente, Rafael Rabelo é o maior. O maior falou que o outro era maior. Ah, Entendeu? O de televisão é engraçado. Inclusive... Meu Deus do céu. O Paco olhando... o Paco não levou o violão, sacou? O Rafael... <laughs> Rafael, meu irmão velho, a parada é abissal, assim. É abissal <laughs> Não, Rafael, ele era, ele era meio. É... O cara, na verdade, era um atleta, né? Cara, na verdade, cara, ele eu é eu um acho atleta. Ele, ele, ele não morreu. Ele, ele, era um ele foi pro planeta dele, ele voltou. <laughs> ele não morreu, ele voltou pro planeta dele. É um atleta mesmo, Total, Alto assim, rendimento se... bizarro. Mano. É um. É, Porque, pô, pô, gente, assim. É... Pô, eu tô voltando agora e tal, mas. Mas, ah, cara, o, o cara, solista mesmo, mano. Nossa senhora. É, cada detalhe, a frequência, a sonoridade, é. as notas, elas têm que sair na mesma força. Às vezes é. o, seu, o seu dedinho quatro, um, um, o dedinho três também, que é foda, às vezes. Eu, ó, o meu. Nossa de senhora, criança às vezes. O mano. Meu é de criança, cara. E, e, o, e o Rafael, Deus. ele Sim. era um atleta mesmo, porque a energia que o cara. É muito treino, cara. É não, muito, e e não tem, tem essa parada, tem coisa. né? É muito e a escola. E tem cara. essa parada, né? É. É a atmosfera que o maluco transmite com a música dele é diz muito também. Oh, essa é. parada. Você pode ser solista, você pode tocar todas as notas, você pode ser, pô virtuoso, escalático, não sei o que, tudo. Se você não transmitir a sua música de uma maneira emocionante pro solista, é o Rafael tinha essa parada. É, ah. Mano, era impressionante você assistir o cara tocando era por tudo. É, o Hamilton Por tudo né? o não, Hamilton, não. o cara, é impressionante cara assistindo assistir é cara o Hamilton tá fazendo um show agora recentemente com ele o Salomão Soares e o Big Rabelo não Sa Salomão Salomão é um... Salomão Soares vai ter problema com o Sindicato dos baixistas brevemente né porque não tem baixo é, não, show o irmão tem baixo, ele, ele faz tudo na mão esquerda, esquerda é, no cinto ou, ou no no, no, ah, no teclado não. irmão é um é um bagulho absurdamente hum. impressionante cara o tá jeito bom. que os caras Pensam essa, essa formação, se você oh. falasse antes pra alguém assim, falar assim: pô, irmão, vai, vai rolar um show é. de um trio de bando piano e batera. Então eu falo assim: pô, você tá de sacanagem, né, irmão? Bando limpa, Pô, com bando todo o respeito. Pô, não, não vou não. Você sai em êxtase, cara, o show. É. É assustador. Mano, o, o pai dele, por exemplo, o pai dele, junto com baden Paul junto com Rafael Rabeiro, estudaram com Meira. O Meira era o violonista de seis cordas do Jacó do Bandolim, cara. Do Regional do Canhoto. Formou era geral, o cara né? que tinha essa mãe do. Quem é. que te disse puxadinha? Uhum. Uhum. Era o Meira. Ele deu aula pro Rafael Rabelo, deu aula pro Baden-Powell, deu aula pro pai dele. Foram os três alunos só. Maurício Carrilho. Maurício deu uma aula Carrilho. Para uma galera. Caramba. Deu aula pra uma galera. É só nego. Pica. Deu aula pra galera. Não tem um ruim ali que falou O dele. maluco, era, ele era ele era sub, tinha um tem um compositor de violão fodão assim que para peças assim muito difíceis, e você quer impressionar alguém tocando violão? Tem um chamado Agostinho Barrios, que ah, é tocar sim, uma peça sinistrona. Assim, Aí o Meira, ele era o cara que era sub do Agostinho Barrios no Brasil. Se o Agostinho <laughs> Barrios não pudesse fazer o show aqui, ele tocava, sacou? As peças do maluco. Caraca. É, o Meira era nesse, nesse nível de de violonista. E além disso, tipo, o cara, a escola do maluco, a quantidade de gente foda que o cara, porra, deu aula, que o cara lançou pro mundo é bizarro, né? O João, o pai dele, falava que o Meira chegava assim quando ele teve aula pra, pra, pra ter aula com o Meira, eram vários alunos, ele morava ali no. Ali, São Cristóvão. São Cristóvão, aí tinha, chegava cedo, né, pra entrar na aula, na. na... Na casa dele, ele sentava todo mundo. Aí ele falava, vamos tocar tal coisa. Ele solava, o pessoal tocando. Aí conforme você não ia acompanhando, ele falou assim, você não precisa mais. Pode ir embora, tchau. Você pode ficar. Não, você fica. Semana que vem você volta. Era assim. Ia tirando da, da roda, ia tirando da roda. É. Ia... Não, mas aí, aí ele. Chegou e, a e aí ele dava. E aí ele dava uma. E ele dava uma, uma zoada. Às vezes ia o jacó do bandolim. Na aula, pro ah. final da aula, pra tocar um choro novo com, com a molecada. Aí tinha essas paradas, ah, né? Como é que tu vai fazer um negócio desse, cara? Tinha essas paradas. Não, o maluco formou assim, a escola de violão que esse cara formou é uma parada impressionante. É bizarro. E o maneiro que eu acho, que eu acho que todo professor. Tu também, né? Esse negócio de eu acho é foda. Né? Mas assim, é, eu, eu... na minha opinião, eu... é, todo professor deveria respeitar a particularidade de cada aluno. Eu acho que o Meira era um professor assim. Porque ele formou, tipo, quatro violonistas totalmente diferentes. Cada um com sua particularidade, com sua parada. Ninguém copiava. E nenhum. Ninguém ali, tipo. Você nota que, ele, que eles tiveram aula com o Meira, todos. Pela postura da mão, pelas coisas, você consegue ver. Uhum. Mas os caras são completamente diferentes, todos diferentes. É verdade, é verdade. E, pô, eu acho que o grande professor realmente. Olha, a gente novo falando do velho, né? Como é que pode? Dizer? É, aquele que. <laughs> não, mas é lá que eu acho que começou, né? Não, a, não, a gente irmão. aprende, a gente capta não, não, as histórias, cara. Não tem, cara. Não, não tem mas... como, a gente tem que, tem que pesquisar. A pesquisa da música é, ela não que... começa só no, na parte musical. Começa... Pra você ver como é importante, porque o, por exemplo, o pai dele já foi, colocando, já foi colocando ele no caminho certo. Ó, escuta isso, escuta aquilo. Mas ele teve que viver isso primeiro pra ele poder falar para ele depois. Total. Não, e também foi fundamental Cê, ter tocado o seu ouvi. ter, ter ouvido outras paradas também. Não, porque... claro. Depois, né? É total. Depois. Porque, Sim. tipo, também nem só de... Nem a só nossa, de... Pô. de Vamos lá, pai. Nem só de champanhe se vive a vida, né? É verdade. Ah, você tem que ouvir tudo, né, mano? E acabou que a gente... A pergunta foi, foi, foi... Estendeu, estendeu, a gente falou várias outras ah, paradas. Bicho, e o teu primeiro cachê? o meu primeiro cachê, Você foi viu que, meu pai. que dava dinheiro assim. Não, que parada. dava dinheiro foi depois. Ah, tá! <laughs> o meu pai, assim, foi meu primeiro cachê nessa mesma onda. Pô, vamos, vou fazer um show, não sei aonde e tal, não sei o quê, vai lá para se tocar comigo. E aí, beleza. No final, ele me deu um dinheirinho, eu falei, pô, maneiro. Mas eu já sabia que se ganhava grana com essa parada pelo fato de ser filho dele e ele me sustentava assim. <laughs> achava, é, a não sei que ele tem um negócio que eu não sei que ele está fazendo, essa parada deve dar alguma grana. me escusa. Exatamente. Mas é isso, cara. Mas eu também acho que esse lance do, do escalonamento do cachê na, na carreira é fundamental, cara. Tu tem que começar ganhando mal mesmo. Tem que uhum. começar no perrengue mesmo. Tem que começar tocando em som ruim, com instrumento ruim, com cachê ruim. É isso, cara. Para você, você dar valor depois ao cachê bom, ao instrumento bom, ao lugar bom, à gig boa. Até para você saber como você vai chegar. Porque você chega, por exemplo, eu fiz o caminho, um caminho engraçado, ao contrário, assim. O meu primeiro trabalho profissional sem, sem ser com meu pai foi a gravação desse DVD com o Martinho da Vila em São Paulo. Um DVD chamado Pequeno Burguês. Porra, eu já fui pra uma gig foda, ganhando um cachê foda, com um artista foda. Passado esse período desse, desse projeto, naturalmente ele seguiu com a banda dele, que já era ele ele há anos, e eu queria continuar tocando de músico, normal, vivendo minha vida de músico. Fui pra Lapa. Fui pra Lapa. Pô, e a Lapa na época, hoje em dia, não sei como é que tá, como é, a quantas anda a Lapa, mas nessa época, cara, a Lapa era, era um lugar onde você ganhava uma graninha e se conseguia tocar, se tinha espaço para tocar e uhum. se ganhava uma graninha. Cara, a minha visão mudou 100% depois que eu passei um perrengue, que eu acho que é fundamental. Não tem jeito, mano. Porque essa parada de pular etapa, é mais tarde te cobra. Sacou? Eu acho. Esse lance de você já. Ah! Tava estudando no. Tava estudando no meu. Pô, no meu sofá, saí direto para tocar com o Bruno Mars. Pô, parabéns mas mais tarde <laughs> quando essa gig cair, irmão, você é... vai sentir muita falta de não ter bailado na rua aí, ter visto, ter feito network com outra galera, porque assim o lance do músico essa parada é uma verdade. Quem dá trabalho para músico é músico, irmão. Não tem jeito. Não é o artista ele te dá o trabalho, ele te contrata, é tudo, é tudo certo. Mas quem te põe na gig é o teu parceiro músico, é o network que tu fez na rua que vai te botar nos lugares, as pessoas. Pô, entrei nessa gig aqui porque pô, o Herculano me indicou. Pô, entrei nessa gig porque o Aranha, né? porque essa parada que é o grande lance. E eu acho que esse bagulho do pular etapa e do cachê ser escalonado, essas paradas, eu acho que no momento em que se começa, até você também, até também porque para você também mereceu o cachê foda. Também tem isso. Porque pô, se você pega assim, tu faz uma retrospectiva da tua própria vida. Ah, eu falando é. da minha. Pô, eu com 18 anos, pô, não tinha condição de estar tá tocando nas gigas que eu toco hoje. Pô. Não tinha, pô. Não é tinha, verdade. pô. Não tinha. Não tinha maturidade, não era músico suficiente, assim, pra resolver os problemas que eu resolvo hoje, pra fazer as coisas que eu faço hoje. É verdade. É verdade. Então, tipo, a minha caminhada teve que passar por esses lugares. É verdade. Pra eu estar aqui hoje. Pra eu estar aqui com vocês no podcast, a gente tocando, batendo esse papo. É, eu acho o seguinte, é, é muito importante. Agora, se o cara, vamos lá, se o cara é. Se o cara é bem preparado no sentido de que o cara lê, o cara toca, o cara tem sentimento, assim, estudou bem, e já caiu numa gig boa, pô, legal, o cara deu sorte. É isso. Não, é irado. É bom. Agora, eu entendo que você fala que lá na frente pode ser que faça falta esse perrenguezinho, passar. Não, não tô romantizando o perrengue, não. Não, claro, lógico. Tipo, mas, perrengue ma, é péssimo. mas é bom também criar um contra. Sempre criar contra pontos, que é a galera de casa também vai. Pra, pra gente... Vai abrindo a mente também. Porque eu acho que, cara, assim, o importante, mano, é você ser bom no que você faz. Você é... amar a música. É isso. Respeitar a música. Eu, eu concordo muito com você nessa parada, que assim, eu tive uma escola. Eu tive várias escolas, mas uma delas, assim, foi o Pura amizade, falando de pagode. Que, pô, eu cheguei, eu não sabia as músicas do Rio, porque o Rio é muito regional. Tem Alosson, tinha umas coisas que tocava muito aqui, não tocava muito onde eu morava, no Espírito Sim, Santo. É é, e tem música que só acontece na roda. Também tem isso. Tem isso. Você não vai ouvir no rádio. Então foi muito maneiro pegar essa parada. Agora Sim. fala assim, pô, o cachezinho de 100, Herculano. Pô, ah, mano. Vou te falar que eu não sinto saudade, não. Eu queria ter ganhado mais. Não, <laughs> eu não queria ter sim. passado esse pegue aí, não. claro. Mas foi importante porque o O repertório foi claro. legal pra mim. Não, é importante aprender. pra você não sentir saudade, inclusive. É, claro, então. Por. Então foi importante. Por isso que eu tô falando. É importante pra <laughs> tudo, pô. É importante que? pra que tu não sinta saudade, pô. E o que vocês acham que tinha... Cara, deixa eu só agradecer o Gustavo aqui. O Gustavo mandou... 20 então, dólares pra gente. Que Ele isso? falou que é seu fã número um, era aí, Tá te que? esperando aqui de novo na Califórnia, São Francisco. Porra, Gustavo, tô ligado, Gustavo. Só mandar a Aérea. <laughs> ah, meu velho. Só mandar Só aérea. mandar a Aérea que nós estamos aí. Aí, ó. A Letícia <laughs> também mandou esse quentinho pra pagar serviço. Ô, que isso, rapaz. Letícia é minha, minha, é minha Como fosse minha irmã. É, é minha, minha advogada, que minha irmã, filha da que minha mãe não teve. É. É, tá morando em São Paulo, uma grande, uma grande advogada trabalhista e LGPD é com ela, bicho. Pô, que legal. Sabe tudo. Sabe tudo de. Até de Samba, me acompanhou Coloca em tudo. Luz, deixa o chá de em tudo. Então, assim, já que a gente Ah, vamos tocar, velho. Porque senão, pô, já tá falando pra caramba. Não sei o que a gente vai tocar. Escolhe alguma coisa aí, vambora. Deixa eu afinar aqui, aí eu te. afinar por causa do, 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 do ar-condicionado. A galera não entende, mas olha só. Ah, esses caras tocam com o <laughs> to instrumento desafinado, <laughs> não. O que é que acontece, gente? Eu desafino é é, Ainda mais que o reculano tem uma patada firme, né? É Pegada firme. com. É, a gente tá no estúdio que tem o ar, né, gente? Então o instrumento ele trabalha, a madeira ela trabalha, ela dilata conforme a temperatura. Muito no calor e muito no frio. Né, meu? velho, é como diz o Maguila, zero <laughs> não grau. Nem de, não precisa nem <laughs> dessa explicação toda técnica, não, irmão. A gente toca, passa metade da vida afinando, outra metade tocando desafinado, é isso? Aí, é isso. <laughs> <laughs> É isso aí. Aí, bom, boa. eu não ajudar dessa. Eu não sei essa harmona. Não, mas, mas bom, eu vou com vocês aí. Não os cavaquinhos. enlatadas aí, pô, quando eu aperto o botão isso. Cadê o verso da palma? Pô, gente, ó, mais uma. Cadê o Vesta da segunda, segunda que eu não sabia, tá? Mas foi lá, mas foi. Não, bicho, mas você sabe. O que veio, o que veio, veio. O que saiu saiu. Cara, e olha só, o Herculano é um cara que eu sempre encontrei com ele no ponto de encontro ali em Bom Sucesso. Ixi, é A mesmo. gente sabe. Bicho, e era sempre assim na correria, tá indo pra onde? Tô chegando, tá, não sei o que Cara, é a primeira vez que eu vejo um maluco tocando solo na minha frente. É assustador, rapaziada. O cara não sabia nem o tema, mano. E maluco esse nada, veio como né? salmeando do lado desse outro retardado aqui que não tem é, condições. É. Olha, tô bem E parado, Eu tô hein? treinando em outra afinação, cara. Agora eu voltei ainda porque ainda não tô seguro. Ainda tô. O cara tá inventando a afinação. É. Não, inventando não. Tô, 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 tô <laughs> numas loucuras aí. Em breve você verão. Caramba, mano. <laughs> aí eu tô nem. Tanto que eu tô até tocando forte demais. Porque a outra eu tô afinando em Ré, Sol, Dó, Fá. Em quartas. É, que tem uma galera que usa, Stanley Jordan uhum. usa e tal Ih, Eu tô treinando essa afinação, Tava tá bem legal tô pegando, tô pegando bem aí Ela é mais dura, né? A corda fica mais tensa Aí tá até distorcendo um pouco Eu tô pá, tocando forte pra caralho Eu acho que oito só não vai dar não Mas a galera mandou dinheiro aí pra gente hein? <laughs> Ontem compra mais É o jeito Aí, quem quiser mandar Pix também, ó, que é bom que o Pix já não precisa esperar um mês, porque o YouTube demora um mês pra pagar, é, rapaziada. Não, o YouTube é. Bota meu Pix aí no, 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 no. Bota na tela. Bota na tela aí, rapaziada. <laughs> Bota o do Sobral aí, vai. Coloca o do Sobral aí, a gente tá aceitando aí pra pagar mais uma caixinha Sobral, de cerveja de hoje. pra gente. <risos> <risos> Cara, muito maneiro, muito maneiro, assim. Pô, velho, é. Eu, eu vejo muito, eu, eu consigo perceber no, no seu jeito de tocar, mesmo que seja no solo, essa parada sua percursiva, né, mano? Você tem Sim. bastante, assim. a sua escola. Foi o seu início, na verdade, né? Ou foi, foi depois? Foi depois, cara. Lance de mestre de bateria então e tal. Foi depois. Foi, de, foi na década. Foi em, Na década, olha só. Foi em 2002. Tá formal ele, eu... né? é, tá formalzinho. Tá muito assim, formal, né? <laughs> Tem que, cara, tem tá que formal. dar mais um Alquim pra esse menino, tá. que ele tá assistido ah, menino. Se solta, neném. Não, minha pô. <laughs> acho que até minha filha tá vindo aí, Manuela, tem que pegar leve, tô brincando. Ah, não. As olha, minhas tem Manuelas. Que é, tem que ter criança é no recinto. Não, né? mas ela não. já tá com. Acostumada, ela sabe, a minha filha, cara, ela me surpreende, né? Como toda criança depois né, dos anos 2000, a gente sabe que é complicado. Enfim, cara, meu lance de percussão é o seguinte: é... eu comecei mestre bateria em 2002, porque eu frequentava uma oficina que tinha em Santa Catarina, né? Que era uma oficina de música que tinha lá de, de Itajaí, uhum. que levava todo um ano grandes músicos do Brasil para a oficina. E eu fui, como eu era muito tarado com escola de samba, tava aqui em base, fazia arranjo lá, tocava. Eu gostava de tocar percussão. Sempre gostei muito de tocar percussão. Estudar, inclusive as técnicas de percussão. E bicho. Não, ele toca repique de verdade. Não, de verdade é mesmo. De verdade. de verdade mesmo. De verdade mesmo. Tocar, vamos tocar mais não. De verdade. Nossa. E aí, cara. Eu, eu comecei a ter aula com o Guilherme Gonçalves, que era o cara de escrever um livro chamado Batuque Carioca, que ele, o mestre Odilon aqui do Rio, ele, eles pegaram todas as levadas de escola de samba do Rio de Janeiro e transcreveram em partitura. Caraca! E ele mano. deu essa oficina, e eu fiz a oficina, me inscrevi na última hora e fiz. E aí adquiri esse conhecimento lá em que Santa maneiro, Catarina, o pessoal cara. tocava de outro jeito, as escolas de samba, a bateria tinha uma outra composição, um outro tipo de identidade sonora. E eu comecei a fazer esse estudo e comecei a passar para lá para eles. Caramba. Por uma escola de samba de lá chamada Consulado. E essa escola de samba me abraçou. Fiquei de 2000. Eu fiquei 10 anos lá, cara. Fiquei de. De mestre? De mestre de bateria, cara. E e, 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 e o, e o cavaquinista? Você dava umas puxadas de orelha? Então, ou o cara o, era o bom. o mais engraçado é que, assim, a escola tem que vender, né? Em sala de quadra, você tá com a quadra lotada, no, no verão, assim. Você não para o samba, você não. Eu parava a bateria, eu chegava, fechava a bateria, virava pro, pra, pra, pra galera do carro de som, pro cavaquinho e falava, ó. Oh, essa harmonia tá errada, irmão. O ah. nego falava que é isso. Tá errada. É o diretor expôs, de bateria que tocava cavaquinho, eu subia eu tocava tudo. Lá, Imagina, eu a Eu subia cena. lá e tocava. tocava Imagina com ele, então eu tocava dentro dele. Então não me enganavam. Eu não te enganava não. não, não mas me enganava. É. Cara, eu não me enganava. Imagina me enganava. o clima que devia ser o ensaio dessas falas. <laughs> gente, aqui ó. ó. Gustavo Melo já... Pô, Gustavo, o cara é próspero. Pagando, próspero, exatamente. Pagando em dólar pra gente. Valeu. Mas a gente aceita real também, rapaziada. Bota o pix na tela. <laughs> o que? Manda um alô pro pai do cara, mano. Tá, calma aí. É. Meu, um alô aí pro meu pai, Paulo Melo. Alô, Paulo Melo! Fez uma Paulo operação Melo. no coração. Ele é, ele é um grande músico aqui no Estrasburgo. Alô, Paulão, tamo junto, abraço aí. Paulo. Melhoras, Paulo. Melhoras aí, Melhoras. aí, Melhoras. aí já, já Boa recuperação, já, é já. É isso mesmo. Vamos é isso. trazer o Paulão aqui. Do equipe, meu bonde pô. dos cardíacos. <laughs> Vamos trazer o Paulão aqui, né? Eu vi o recado ali do Guido Salgueiro. O Guido Salgueiro Guido é um ritmista. Ah. Ele é um ritmista lá de Vila Isabel. Uhum. Grande parceiro, ele falou: teu lugar na sua tá garantido. Porque ah. logo que eu cheguei no Rio de Janeiro, cara, eu fui subir o morro do macaco, velho. Tava nem aí. Sozinho, cara. Cheguei no Rena, saí do Rena, fui direto pro. subir o morro do macaco, conheci a rapaziada da bateria da Vila Isabel, que é minha escola, se tornou minha escola de coração. E esses caras se amarram na minha, velho. Porque, porra, branquinho, gordinho, fora do estereótipo lá de Floripa, vim tocar no meio dos caras cascudo e malandro. Foi uma honra, cara. Foi uma conquista muito grande, Vira bicho. Isabel. Vira Isabel. Escola do Gabriel Salve, também, nossa, bicho. Bola, Salve, Salve Vira, Isabel. Vira Isabel. Salve, Vira Isabel. Isso. Alô, e... Macaco Branco aí. Tá arrasando. Porra, Deixa tá fazer um trabalhão. Mas assim, agora você me aguçou uma curiosidade. Tem diferença, tipo assim, do jeito de tocar a caixa? porque o PT acho que tem, irmão, Sim. tipo da bateria do Salgueiro para bateria da mocidade. Então, como é que eles escreveram isso também? Tudo escreveram. Ah, vamos, vamos dizer o seguinte: a viagem, escola, a, as baterias é, de escolas de samba elas são construídas em cima da batida do, do candomblé. Uhum. Então, por exemplo, cada escola tem um orixá padroeiro e dentro desse orixá eles construíram a batida em volta. Somente o toque de caixa, que é um instrumento que é mais particular. Né? Então, você tem uma batida, por exemplo, da, do pessoal da, que eu chamo da Grande Tijuca, que você tem Tijuca, Vila Isabel, Unidos da Tijuca, é, Salgueiro. Essas escolas tocam com a caixa em cima. Por que, que eles tocam a caixa em cima? Porque antigamente você ser sambista era criminoso. E muitos criminosos desfilavam na bateria de escola de samba na década de 20, 30. Então você tinha que esconder o rosto, meu irmão. Não te pegaram no desfile. A polícia ficava na lateral do desfile. A polícia ficava na lateral do desfile para pegar os vagabundos. Aí você vem com a caixa aqui. Sério, mano? E a batida A batida é uma afinação. A caixa é mais apertada, você toca com um Você toca. Essa escola toca a caixa em cima, é assim. Quais são as escolas? Por exemplo, Tijuca. Ah. É salgueiro, né, usa o tarol, né, mas também usa caixa. Vila Isabel tem o tarol que é nessa parte é dessa batida dia. que é tudo mais ou menos aqui ou aqui embaixo ou aqui em cima. Uhum. Hoje no Grande de Janeiro, essa batida de caixa de cima se tornou bem que padrão até no salgueiro. Brasil, né? Mas tem escolas, por exemplo, Mangueira. Mangueira toca a caixa embaixo, mais frouxa. Mocidade tem uma batida de caixa que a galera fala que é igual a da Bahia, que é uhum. É uma bateria mais assim, portela, toca a batida em caixa, Império Serrano é mais embaixo. É, entendeu? Cada escola vai batendo. E quando você. Tenta entender o ritmo dela e você para numa bateria de quatro você fica pirado, mano. Isso que me apaixonou, mano, porque é muito ritmo, cara. É muito ritmo. Tu tem duzentas e poucas pessoas, quase trezentas pessoas que nunca pegaram um, um instrumento musical, não sabe a diferença de um compasso binário pra um ternário, não sabem nada, mano. Mas tocam em consonância e fica tudo perfeito. Esse é o Brasil, velho. Por isso que os caras ficam malucos, mano. Porque essa porra vende milhões. Eu não conheço um cara mais apaixonado por escola de samba. Ah, eu cara, sou, mano. O olho dele brilha. Ele mano. fica apavorado, irmão. O olho dele brilha. E, irmão, tem noção. Um tá de bobeira. O que, que ele quer fazer? Ele quer pra ensaio de escola de samba, irmão. É, mano. Lá em técnico. casa. Lá tá em ligado? casa eu pego. Lá em casa eu pego os áudios tá da bateria de escola de samba, eu fico escutando. Pega a vaquinha, fica tocando junto, solando. E, bicho. É, é, é uma paixão que eu tenho, cara, que puta. Que pariu. Cara, mas que viagem, mano. Que é maneiro. Isso. Porque, é tipo, isso. pô, que assim, você vê que é, é a essência, né? Cada Sim. escola é tudo rio, tudo é Rio de Janeiro. Sim, foi feito aqui. Cara, tudo é Rio, mas, mas cada escola tem a sua peculiaridade, o seu jeito diferente tem. de tocar o mesmo instrumento. Uhum. Que loucura, velho. O mesmo instrumento. Caralho, que. O mesmo instrumento. Pode fazer até a mesma batida, se mudar a afinação já Por exemplo, pra galera, toca cavaquinho em escola de samba. Por exemplo, tu tem o um cavaquinho num samba enredo, ah. né? Aí você tá tocando. Aí tá tocando. Só que tu vai tocar, por exemplo, mocidade, você não vai tocar muito assim, você vai tocar com uma caixa, não vai tocar. Então, então tem essa particularidade também que passa pras cordas, bicho. Passa tudo pras cordas. Você tem o um terceiro, que é como se fosse um sete cordas desenhando. Então você tem um, uma junção. essa foi o grande lance, esse foi o grande lance que eu vim estudar aqui no Rio. Eu queria fazer esse conhecimento e transportar isso em musicalidade. Pegar a influência que eu tinha no instrumento de corda e estudar a bateria de escola de samba e fazer a coisa acontecer. Passar esse conhecimento onde não tinha, bicho. Dificilmente a galera que toca a corda não toca muito percussão. E a galera que toca a percussão não toca a corda. Ah, alguns arranham, mas de dominar a parada, não que eu domine, não, mas assim, que tem um, uma vontade de fazer isso acontecer, era meu grande intuito aqui, velho. Mas daí a cachaça, o, a lapa. É. Não terminei a faculdade. Comecei a tocar com pagode da ruda. Quando eu vi, eu já tava aqui no... Puta que pariu. Ele é demais, cara. Ele é demais, ele é demais. Caraca, que maneiro. Gente, ó, lembrando aí você também que quer estudar cavaquinho. A gente tem aí o nosso curso, evolua. Cavaquinho 21 dias. Mais voltado para técnica e pro cara que é do zero. Se você já toca, quer aprender agora... Saber o que você tá fazendo, a harmonia funcional. Aí já evolua dois... Enfim, vamos deixar o link de tudo aí. Já já também vamos desenvolver alguma coisa com aranha também. Bom, quem me dera. Uma coisa voltada aí, Bom. né? Pro, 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 pro samba. E eu isso. acho isso muito maneiro, cara. Esse lance de, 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 de ter uma escola assim mesmo, saca? De você conseguir entender a diferença de cada região. Porque se você pega no pagode, no samba, enfim... É diferente também. Tipo, a galera da Zona uhum. Oeste toca pandeiro de uma forma. Sim. A galera da Baixada de Nova Goçu já tem uma outra pegada. Lapa já tem outra. Diferente da Zona Norte também. Sim. Cara, é muito louco essa parada. É, Sim. Tem vários sambas, né? É Dentro pode? do samba. É sinistro. Muito louco. É, né? cara. E, é, e, é, e, essa, e essa questão... É muito louco. É e essa questão louco, que, que leva a gente sempre a refletir, quando tá tocando, se a gente tá fazendo o papel... Certo, por isso que eu falo que a identidade, por mais que você tenha uma identidade uhum. definida, você tem que ser camaleão, cara. Camaleão. Porque você vai tocar, Verdade. você vai tocar de um jeito hoje, por exemplo, eu não tenho essa levada que os cavaquinistas têm hoje de pagode. Eu não tenho. Eu, tô, fiz, eu tava comentando com, com ele lá embaixo. Cara, eu fiz uma gig domingo aqui num quiosque aqui da, da lagoa, bicho, que eu fiquei mal, porque eu não sabia um pagode, velho. A mulher ralado. cantou, sai todo ralado. Mas na hora que ela cantou juvenil, eu arrebentei. Mas na hora que ela cantou um Pérez, que eu fiquei ralado, eu ficava com o base no do violão assim, ó, o maluco até gostava de mim, falava, porra, eu sou teu fã, aquele negócio, eu falava assim, bicho, eu que sou teu, porque tu me salvou, hoje. tu me salvou lindamente, eu não tenho eu tenho um lance mais das antigas entendeu, foi, foi. E, e, e tocar com Jorge Aragão, que, porra Deus o tenha é, sempre, o cara porque. Tá vivo, não, irmão. Deus o tenha sempre, porque. Não, mas <laughs> é, ele tá. tá Deus o tenha foi da Falou o pô, calma Deus aí. Deus o caramba. tenha sempre, porque A... o Jorge tá passando um momento muito delicado, descobriu é, o linfoma. E. É. E a gente conversa de vez em quando, assim. A gente tem música junto, inclusive. Eu não sou compositor, mas consegui Caramba. dar uma beliscadinha lá. Ele me chamou para fazer uma parceria, que nós vamos gravar logo, se Deus quiser, de registro. E o Jorge, cara, ele tem essa particularidade também. Ele tem um lance dele que ele gosta da levada dele. Assim como o Martim da Vila também. Se você fizer um Sol Menor com sete e nove lá, você não toca no Martinho, não, velho. Tem que ser só o menor mesmo. O Gabriel sabe disso. Uhum. Os caras têm um ranço das antigas, mas que é necessário para o conhecimento e para eles transmitirem a música deles, cara. É a essência deles, né? É a, cara, essência, é a essência, velho. É a essência. Eu no Jorge, eu te... eu, teve muitos shows que eu cheguei a tocar com uma batida lá mais cheia, que a gente falou, o lembra, né Escovadinho. Que ele virava pra mim e falava, meu filho, eu quero boteco. Porque é o lance dele. Aí eu demorei para entender. Cara, tem... Eu cheguei a bater de frente, desculpa. Eu cheguei a bater de frente. Mas aí eu pensei assim, não, o cara tá certo, velho. É, sim, Porque sim. ele fez a música dele assim. É. Ele sentiu a música dele assim. Quando eu comecei a, a interpretar do jeito que ele pensava, eu falei, cara, o cara é fera. E rapidinho, cara, só foi abrir um parênteses aqui. Eu já te conhecia, mas aí. Ou oh, não te conheci, Não, não te conhecia. Cara, sabe como é que eu, eu, eu te conheci, velho? Hum. No multishow. Ah, música boa. Música boa. Sim. Você tocando com o Jorge Aragão? Sim. Meu irmão, eu fiquei assim. Eu fiquei. Eu foi caraca, meu irmão. Você mano. falou isso pra mim. Sim. Tá Ficar na isso? nossa conversa. Você falou eu acho isso. Acho que foi a primeira vez que eu entrei que eu falei contigo. O ano me chamou e falou. Eu cara, chamei você... e falei, caraca, mano. Que som lindo que você tira do. Mano, você não tem noção. Como que. Você aí de casa, coloca aí música boa, Jorge Aragão. Jorge Aragão. Agora a gente não vai. Era é quem? Achou... apresentando? Acho que é o Thiaguinho. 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 Escuta o cavaco desse cara, mano. Assim, é. É simplesmente emocionante ouvir. Obrigado, irmão. O som que ele tirava Obrigado, no. Mano. No Jorge Aragão ali, em específico, assim. Esse multishow, o cavaquinho na cara e. Preenchendo os espaços e bem bonito o som, a levada. Tudo bem encaixadinho, assim. Você vê que tinha um, um sentimento ali. Porra, obrigado. Você irmão. tocando. Eu fico grato, cara. Eu fico grato. E eu falei isso lá. Falou, cara. chamou falou minha atenção. Eu, falei, cara, eu fui pesquisar. Eu falei, cara, quem é esse cara? Tá ligado? Que a é gente, músico, cara. É eu, eu, eu sou um cara que, bicho, esquece. Eu sou um cara que eu amo a música. Eu não tenho esse negócio de ego, não, porque tem gente não, que, tem que não ter, dá moral, mano. porque ó, tá com o mesmo instrumento que o seu. Eu vou atrás e falo, caraca, velho. Meu irmão, pô, tá tocando é pra caraca, velho. Isso véio. é mó bobeira que tem, né, cara? É uma bobeira, né? Isso é mó bobeira, E rola irmão. muito, tá? Cara, isso claro é, que rola, isso é, rola, É, muito. É, não, claro. Mas isso, cara, Porra. isso é, é o maior atestado de insegurança que existe, né, cara? é. Isso é de quem não tem coisa. Quem tem medo de dar o pouco que tem, né? É isso. Na real. Verdade. Porque, irmão. Boa, todo boa. mundo toca, irmão. Tá todo mundo aí. Tem uma geração, cara. O, o Brasil hoje em dia, assim, cara, tá com uma geração de músicos absurda, assim. Tem muita gente tocando muito. Muita gente tocando muito. Ah. Tem muita gente tocando muito. Pô, tu não, tu não vai assumir que, que, que um cara que toca o meu instrumento que você toca pra caralho. Toca muito. Ou toca. Uhum. Entendeu? É. Isso não vai assumir. Cara, não. e assim, e, e, é, e, e parar com essa parada, que é um estigma, acho que é antigo, essa parada. De achar que o cara que toca teu instrumento é, é, é teu, sei lá, teu adversário, teu é. É. sem falar das rixas que criam, né? Criou? Às vezes a galera cria uma rixa que entre não eles não exige, tem. Mauro o, o Mauro seu, e, o seu, pô, e o Seu sempre criaram essa rixa, pelo criar amor de Criaram uma rixa entre eles. Cara, pelo amor não de não Deus, isso, cara. Não existe cara. Nunca existiu não existe, essa parada, velho. Tem espaço pra todo mundo, todo mundo toca seu... Mano, a música ela é feita pra somar. A gente vai morrer, nossos claro. filhos vão morrer, até o planeta Terra morrer daqui a 5 bilhões de anos, outras pessoas vão surgir e vão ser muito maiores ou muito menores. Isso não é, o tamanho não é importante. O que é importante é o que você Acrescenta, cara. O que você, não é o que você é, não é o que você tem, é o que você deixa. É, é isso, velho. É justamente isso. Esse essa que é o grande exatamente. conhecimento e, é, e esse que, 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 assim, que eu acho que a galera da internet tem que tomar cuidado. Porque hoje você faz isso. Boa, Fernando. O Fernando Ruiz, músico também, parceiro. Fernando Ruiz, mandou R$10,90. Valeu, meu compadre. É. Aí, Sobral, larga o. o, o... Perguntar Colo... pergunta se a ah, Michelle colocou ali, ó, o Pix ali. Mas... Rapaziada, a galera quiser fazer um pixzinho pra gente tomar mais uma cervejinha. Porque o dólar demora um mês pra pagar, hein? Se perguntaram se eu toco guitarra, <laughs> Daniel, Aranha, eu tocava guitarra antes? Cara, eu já toquei, cara, nos no meus sonhos. Dos meus sonhos. Ah, só. tá. Cara, eu eu pego uma guitarra, eu sou uma criança de 3 anos tocando, cara. É. Ele sabe. Depende, se não for uma criança asiática. É, não, não, é não. Asiática, asiática é. não. Aí acabou, aí acabou o baile. Com 10 anos, um asiático vai. quê? 10. 10. 10, eles já são dez, ancião, é. pô. 10, ele já é pós-doutorando. Pós-doutorando, é, por aí. É, Pés, pô. tá maluco não tá tá dá maluco, não cara ah. não dá não só que eu vou filmar a criança dentro da barriga da mãe tá ele é um asiático <laughs> aqui não dá um dá um fala um pouquinho sobre o seu instrumento violão tipo de corda que você gosta cara, captação embora esse aí não tenha captador, mas então esse fala aqui um que eu trouxe aqui hoje é um Lucas Brasca, Esse é o meu né que é um esse é o seu pode ser né depende é, do exato, teu bolso. só depende de você <laughs> é é, é o seguinte foi mal é, esse violão aqui é um Lucas Braz, cara, que é um grande construtor de violão, ele tem um ateliê ali, cara, ele, ele toda hora tá mudando, eu acho que ele agora tá na Cruz Vermelha, certo? se não me engano, né? Ele, ele, ele frequentemente muda de, de, o lugar do ateliê. É um grande construtor, cara, esse violão aqui foi uma operação porque ele fez, eu gosto muito dessa combinação de madeira aqui, eu, eu acho que cedro e jacarandá para violão é, tipo, imbatível, assim, o som. Aí ele, pô, ele conseguiu um piano centenário, cara. Desmontou o piano, era de jacarandá e fez a hum, lateral e o fundo desse violão que aqui. Que isso, cara? Mó parada, né? E é um grande construtor. Aí, tipo, corda, eu uso a mais pesada que tiver disponível. A, tipo, super, eu ultra, eu quero extra, pegar pesada. Um cara aqui, mano. Sacou? Mantenhação Porque... bem pesada mesmo. É, eu, eu usava, não é, uso mais, não. Pá, que eu dou muita porrada, Eu, eu não uso mais, não, né? não. eu uso a mais pesada possível. E, é pô... E corda tá caro, né? Corda tá brinquedo brin a brincadeira de corda tá, tá cada vez mais cara. Tá. Mas é que eu mais gosto é aquela Savarese, Acha a Savarese. A corda o Savarese é centivral. É, a Savarese. É lá é. ele, total. É total. É centivral. Exatamente. <laughs> é lá ele. <laughs> lá ele. É pode lá ele máximo. Savarese dá. é foda, mas é a... Mas é a melhor. Mas é a melhor corda. Também acho que é a melhor eu de violão. Eu acho a melhor corda de violão e é isso cara captação eu gosto do RMC acho o RMC ainda é todo mundo né é a melhor captação possível Ninguém ganha é, que tá no, é que tá no que tá no Godan né mas botaram aqui aqui não funcionou não porque o cavaquinho não tem captação de rachilho pô não tem que a levar. referência é outra pô é isso e corda de é, aço irmão. Mas, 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 mas se colocar mas espera aí mas, mas, mas tem Godan de aço também então mas, aí não mas é mas a referência sonora de captação de violão é de captação de rachilho não é de captação de contato. É, sempre foi. O cavaquinho, a referência de sonora, quando tu escuta um cavaquinho ligado, ah, tá. é captação de contato. Sim. Quando tu bota uma captação. Tem que ser a KG, cavaco. É, pô. Por... É o melhor, nós é temos é, qual... qualquer captação ah, é. que, que seja de contato. Não, fica aquela... ah. não dá aquela estranheza, né? Quando você escuta. Quando tu bota uma captação é, de rachilho num cavaco, fica estranhão o som, né? Tu escuta e fala, fica que não, eu vou Fica diferente. É, mas eu vou te falar. O, a gente desenvolveu um cavaquinho do Hercula da, da, da minha linha pro Cezinho Piquenovo. E a gente colocou o rapaz de São Paulo. Colocou um captador de rachila e ficou bom, cara. Não sei se é porque o Cezinho é o artista também. O cara botou o cavaquinho lá no alto. Sim. Timbrou legal, não sei. Mas ficou legal, cara. É, cara, é uma o questão hashiro, de estudo. Não, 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 mas é que foi. Não, ele foi desenvolvido pra isso. esse som pasteurizado, né? Tem? Tem vários. Ah, então deve ser o pré, então. Tem vários. Não, se ele for é... tocar no pagodinho de esquina vai estar vai tá ruim. Ah, né? esse que é o problema. Tem vários. Tem vários. Esse que é o problema. Pagodinho de esquina. Porque tem tron de 15 reais que funcionava muito bem. Porra, é, mano. É a posicionamento, é o. Sound. É a, é, sound, é, sound, é o posicionamento, é a espessura aí. do tampo. Puxa, é o, lado do, é o do ângulo balão. do leque. Tem uma série de, de coisas que você, cara, eu não manjo nada de loteria, cara. Eu não sei nada. A única coisa que eu sei é tocar cavaco, cara. E, bicho, é, eu, eu nunca tive boa experiência com rastilho, não, cara. Nunca tive boa experiência. Sempre uhum. ficou metalado. É, até porque o instrumento o cavaquinho, cara, ele já é ingrato por natureza, né? Ele ele é duro, ele é limitado e a construção dele, apesar de ser pouca madeira, é um pouco mais complexa, quanto menor, mais difícil de você manusear, né? O violão, não é que ele é mais fácil, não, é porque o violão tu tem mais referências no mundo. Você tem grandes construtores na Espanha, você tem no Japão, você tem no México, você tem numa porrada de lugar. Não, não, mas... Alemão Vou te falar uma parada. O homem foi à lua, mas não inventou uma captação de violão boa. É isso que é o problema. Na moral mesmo, cara. É verdade. Porque por mais que o RMC seja bom e tal, não sei o quê... Não, não é. Fidedigno. Esse som aqui, ó. Não acontece. Então, tipo... E se o nome da parada é captação... É para captar. É pra captar, né? Caralho, mesmo? Até, até aqueles microfones, assim. Cara, tá, os microfones. Então, os microfones são outra parada. DPA, né? DPA. Os microfones são outra parada. DPS mas aí, é mas aí tu não tem. Tu não, tem é caro. não é captação. Não, e não é captação, na real. Tipo, e, e, e tem aquela história que a gente tava falando antes, é, não É, é captação. É e se você ah. for tocar com uma galera. Pô, você vai ser o microfone da banda inteira. Não, e se você for Porque roubado na rua... o violão já rua? pinta numa região média grave. <laughs> o violão pinta numa região média grave. E aí pro maluco <laughs> dar volume. Ele vai ter que dar volume legal. <laughs> e aí, pô, todos os seus coleguinhas não, que estão em volta de tô você... Tô voltando na Brasil com DPA. Toma o um enquadro. <laughs> não, Acabou não, você voltando meu meu. na Brasil e aí eu te falo. <laughs> Ai, cara. E, agora, e agora a gente vai entrar num assunto já... <laughs> Ai, um pouquinho delicado, mano. que aí já, já vou chamar o Sobral pra, pra vir... Cavaco Maníacos? Vamos mandar, pô. Já, já. Vamos... Cadê? Coloca logo é, deles aí. eles postaram a parada. Cavaco Maníacos. Oh. Alô, rapaziada! Ai, Caramba, parece torcida organizada, né? velho? É, é, Cavaco é. Maníacos. <laughs> Esquece! Essa porrada vai comer na estação, tal. Cavaco Maníacos violões. Verso É, <a> rapaziada, <laughs> tá fazendo vários cortes lá, fazendo collab com a gente também. É uma página que tá, já tem um tempo. O menino, o... esse menino aí... É, foi, foi meu. É meu aluno, na verdade, né? Do Evolua, que ele tem o um curso desde 2020, acho que ele comprou, ele me mandou mensagem. E tamo aí, tamo somando forças aí. A página hoje, vamos ajudar os caras a chegar a 10 mil, estou com 8 mil seguidores, vamos chegar a 10 já, rapaziada. Fortalecer aí o movimento aí do Cabaquinho, tá? É isso, tamo isso. junto, a galera. De onde, Sobral? Paulista pa... Paulista. Paulista? Boa! Ih, galera, lá de é, Pernambuco. Boa, isso, boa. É. Acabou, boa, Bolinha. Vamos junto, cavaco, com maninha coxo. <laughs> Vambora, rapaziada. Cara, e agora entrando no assunto aqui, tá, beleza? O microfone é quanto que é o jogo de corda? O jogo de corda é aquele sente lá ele que você falou. Sente lá ele. Isso. O violão. O violão já passou dessa linha de cinco, já faz um tempo, né? Já, já tá é uns mais. sete, oito. É. Aí você usa um, um RMC. Que custa é dois? Dois mil. Sem só isso aí, aí a gente já tá falando de quase 10. É. Não, tá, eu... você, você, você estudou em alguma escola de música, alguma coisa não, assim, não. mas pagou professor particular? Não. Foi autodidata sempre? Não, é, é, é meu pesado. pai, eu aprendi em mas casa. Livros, nada, essas não, paradas. Livros, tipo, é, tudo em casa. Ele é autodidata, ele aprendeu a ler é. e tocar Beleza, tudo em beleza. beleza. Então, digamos que você, sai, você saiu de casa já com 10 mil reais na mão. Uhum. E aí, nego, chega pra você com um cachê de 150. O que, que você acha disso? 200? Porra! Por <laughs> isso que eu perguntei se estudou eu também, acho, né? Porque eu acho é acrescentar, eu, mais. eu acho. Eu acho, cara. Que tudo eu tem canto, o seu. Né? A cara dele. Que tudo tem. Tudo tem o seu lugar e tudo tem a sua parada. Quando você toca no anonimato no pagodinho da esquina não sei que não sei que lá, vai de Janine, um cach... exatamente, de Claro, você vai é vai de acordo com o que está sendo <laughs> recebido. Toque o, que, errado. o que eu acho, o que eu acho, o vacilo mesmo assim é você tocar numa gig de renome, você tocar com uma galera que teoricamente já habita um lugar em que você sempre sonhou e que você sempre gostou e essa galera te oferta esse cachê caído. Aí é que eu acho o x da questão. Porque assim, irmão, tem lugar que a gente não vai tocar mais com a nossa, com a nossa qualificação, com a nossa história. Sim. Assim, uhum. salvo o conduto de algumas possibilidades, mas é isso. A não ser que seja para amigo, né? Exatamente, ah, claro, vamos ali, exatamente, ah, salvo o tá, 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 conduto de ouro. algumas coisas ah. e tal. Mas, tipo, tem umas que vagabundo te ligar? qual é, Hercula? Tem um pagode aqui, porra, no Cospe Fogo de Realengo, vambora? Tu vai falar assim, pô, irmão, vou ficar <laughs> te devendo aí o Cospe <laughs> de Fogo, vou ficar te devendo aí pra... Foi mal. Cospe Fogo de Realengo. Tá real. ligado? Tá ligado? Aquilo <laughs> lá é quente pra caralho mesmo. <laughs> entendeu? Tá ligado? Foi aquele... Aranha já me botou nessa guia do Cospe Fogo de Realengo já. Já me botou nessa guia do Cospe Fogo de, real, minha, minha, minha. Costa fogo de real, Eu parei, eu saí no meio do chão pra operar mesmo e ir pro banheiro que eu tava me... passando meu mal. Meu Aí. Pô, chegamos na porta do pagode, Hercula. Pagode cheio de buraco cheio tiro. de, de tiro. Eu falei, porra, mano. Eu até babei, mano. Aí, sim liga. Esse é, um... Esse é um bagulho que tu vai falar assim. Pô, não, beleza. Aí é aquele mano que pega esse cachê aí, vai, pô. Legal, tudo certo, irmão. Sem demérito, sem nada, todos nós já passamos por isso, fundamental legal, maneiro. Agora, quando você vai pra um outro. para uma outra parada, que você só chegou lá porque você é qualificado, porque você tem instrumento bom, porque você lê, porque você toca, porque você faz, que você acontece, que você não sei o que, não sei o que, não sei que. E aí, vagabundo, pô, te dá uma contrapartida desse tamanho. Aí é que eu acho a parada. Isso. Que é isso. Que é o que é bem recorrente hoje, inclusive. É, sim, sim. É bem recorrente. Sim. é O respeito à nossa profissão, hoje em dia, tá uma parada que tá virando artigo raro, assim. É. Verdade. Assim, e, e hoje em dia, cara, o músico de gig, de, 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 das, das principais gigs, das gigs grandes, com artistas grandes e tal, a qualificação que um cara tem que ter pra estar tá numa gig dessas, geralmente. Não todas as pessoas, enfim, mas geralmente você tem que ser um, um, um músico muito bom. Você tem que Sim. ler, você tem que ter bom instrumento. Você tem que mais tocar. samba, né? Exatamente. Pagode. Não, tipo, é. é. baixo invertido. É, você tem que. Cê... acorde de empréstimo modal, é, mas cê, Não, você é tem que chegar loucura. cheio de predicado Sim. pra tu tá naquela gig. E, pô, o que acontece muito aí é outra parada. É. Né? é geralmente um desrespeito total. Mas sabe o que acontece que essa parada é que a galera entendeu e que é assim, irmão. E aí e aí eu acho que é uma briga que a gente tem que, que a gente tem que começar. A gente precisa começar a fazer alguma coisa, saca? Inclusive a gente já começou. O Hercola Cash ele nasce muito para isso também. Obviamente a gente quer trazer música de qualidade, mas são esses debates também que que, que são relevantes e são importantes. Que eu acho assim, cara, o, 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 o artista, né, muitos deles, eles entenderam o quê? O seguinte, porra, eles começam a usar o recurso aí, em pra caramba, e aí, cara, ele bota um cara ali, por isso que eu fico puto quando o nego fala que tem que tocar reto, porque aí o cara, ele, ele vai entender que para ele tocar o pagode, pra ele tocar o samba, ele não precisa estudar muito. Não, é. e, aí, e aí, beleza. Que nem você falar, tem gigs que o cara tem que ser bom, que já tem que entrar para. Mas a maioria desses artistas que eles estão fazendo? Ah, eu sou fulano. Quem quiser tocar comigo tem que aceitar esse cachê. É sério. Tá? Nego, nego, Mercado, nego. Né? Não, e é muito sério. É muito é sério. É um absurdo. Assim, eu. eu... Cara, as, as conversas rolam. Né, eu não sou fofoqueiro, só um pouco, <laughs> mas, mas, mas assim é. As coisas chegam até mim, né? Assim, cara, lá é, Em alguns lugares são salários que o músico tá recebendo. Agora, no Belo, por exemplo, vai ser salário, meu irmão. Soube uma essa semana, 13. Ah, eu vou até falar o valor, tá? 3,500, Que isso, cara? Ah, cara. Aí faz 20 e não paga nem metade. É, e, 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 e assim, pô, mano, assim chegam até minhas coisas. Eu preciso falar, mano, a carreira do cara é dele, ele faz o que ele quiser. Claro. Mas calma aí, músicos. Porra, a gente vai aceitar isso, irmão? Mano, assim, pior que aceita, cara. Por... A gente vai aceitar, cara. É só você fazer as contas, mano. Assim, a responsabilidade é uma responsa, mano. Tocar no artista dele é muita responsa. Por quê? A cobrança é muito grande. O que eles vão te cobrar, 3.500 não paga. Não paga. Não paga, filho. Você vai deslumbrar. Né, pô? Tô nem o tocando... seu instrumento, pô. Tô tocando... Nem não o seu instrumento. paga nem o Pô, seu tô instrumento. tocando no fulano de tal. Você vai ficar deslumbrado. É ver a menininha Aí não sei o quê. O cara da tua esquina vai, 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 vai... Mas, mano... Isso uma hora passa. Esse deslumbre, ele é momentâneo. Depois você vai cair na rotina. Você vai ver você vai estar tá enfiado. Vai estar tá cheio de dívida. Vai ficar contando com aqueles 3,500 suado de... Cara, não vai não, mano. É. Não aceite isso não, cara. Cara, eu, eu, eu vou falar porque assim. É, eu né? eu não, não gosto de ser polêmico, mas o Gabriel sabe. Não, é é o Gabriel, o Gabriel Gabriel o Gabriel sabe. Mas o Gabriel sabe que eu sou garganta mesmo, Isso lá na minha é verdade, terra fala né? corneta, eu sou corneta mesmo. Mas, é tipo assim, eu tô passando. Certo, eu, eu, particularmente, tô passando uma fase agora complicada, porque ah. eu saí no Jorge faz dois meses, cara. Oito anos de Jorge Aragão, uhum. e para eu voltar o mercado, tá horrível. Cara, realmente as contas estão difíceis. Eu, com eu, um currículo de quase, vou, esse ano eu completo 31 anos de música profissional. De música. É, cara, eu não tô com agenda, velho. Porque acham que o meu cachê é caro. Porque acham que eu tô trabalhando. Não ligam. Então, para eu me restabelecer ao mercado já é difícil. Então, tipo assim, quando me ligam, é esses cachês assim, cara. 650. É. Não, carro. não, não. Isso aí nem liga, mais 250, 300 a gente tá vindo pra cá. 300 reais hoje é o mínimo. Que, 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 que é o mínimo, não. É o teto que eles oferecem na pista hoje. Cara, como é que eu, cara, 31 anos de música, 8 anos com um grande artista como o Jorge Aragão, já toquei com ele, com o Elza Soares, já, to já acompanhei Dona Ivone Lara, já acompanhei uma porra de artista, viajei 11 países tocando cavaquinho. Cara, não tem trabalho. Porque acham que o teu valor é acima. Por quê? Porque tem alguém mais que cobra mais barato. E esse alguém mais barato, às vezes é o próprio artista que faz isso acontecer. O próprio artista. Eu descobri ontem que um grupo famoso, não vou falar claro, mas é um grupo de grande expressão, famoso, entendeu? É um grupo fodaço. Um grupo muito pica. Enfim, é... paga um valor pra. pro músico. <laughs> o bagulho, tá, o bagulho tá. E pro sub é outro. Quer dizer, se você é músico do, do grupo. Você não pode tocar, você Comenta bota um sub e o sub ganha menos que, é. que você. <laughs> o cachê é 400 reais e o sub é 300. É, é justo isso? Cara. Não acho não. Pelo amor de Deus, cara. Eu acho que esses assuntos... 400 reais já é absurdo. Esse assunto é super pertinente, Nossa. cara. E tem que ser cada vez mais Entendeu, falado. Não, bicho. Tem que ser cada vez mais falado. Mano, é, é super pertinente. Cara. cara. É complicado mesmo. Produção, sim, Queria sim, ela, sim. Ela Todo lança, mundo, sim. Todo mundo, pô. Sim, produção. Todo produção muito também. Mundo. Produção, Se vo... aí, aí realmente você faz uma executiva impecável. Aí querem que você querem te dar uma merreca pra você fazer executiva e Deixe técnica. O dinheiro vai cair na conta amanhã, calma. Tá? É. <laughs> ela é minha produtora, ela é mandando é. é isso. Muito bom! no meu lugar hoje aí Mano, aí fala aqui não Eu acho que é super que pertinente, irmão. Isso. Super pertinente essa parada. Eu, cara. aranha me deu um corte fora. Eu sou vou super. super... Eu, sou, eu sou super. Não, Agora que eu não rumo mais nada Agora que eu não rumo, aranha. Não, não. Vai, não, vai. vai, vai Pelo é. amor de Deus. Vou botar uma música triste de fundo. <laughs> <laughs> é, Rolou re... rolo release. Vel... Daqui uh, a pouco uh, eles vão vir aqui. Rolou ah, release. Pra... Tá ligado? Tá o titanic tá afudando, mano. Ah, os caras tocando violão. Gustavo Melo, faz um furo aqui com o meu irmão e que eu compro na hora convidar, não sei se eu sou adequado não, fazer, a isso, porque o cara já é um papo. O Hercula fera. vai lançar curso de todo mundo, rapaz. Vamos lançar a escola cara... do Hercula, pronto. Todo mundo vai ganhar o seu mingau, vai. Ó, oh, Paulo Júnior. <laughs> Bom gosto Quem pegou Mais a um referência? Deixa eu aqui não falar agora. Vai, Mais um corte. Não, cara, tipo, eu acho que esse assunto é super pertinente. E assim, Caramba, as pessoas têm. Falei nada, As pessoas têm uma coisa, cara. Quando o assunto é, é, é financeiro, quando o assunto é dinheiro, as pessoas têm um, um, uma trava de falar sobre essa parada em panos, li, em panos limpos, né? Uhum. Falar, jogar ah, limpo nesse é. lance, né? Cara, já percebeu essa parada assim que, às vezes, quando você é pago, e geralmente é quando é cachê ruim. Quando você é pago, vagabundo te leva no canto como se tivesse te passando um quilo de alguma coisa que não pode vender? Porra! Já Caralho percebeu é isso? Aí. Se leva pro canto aqui. É, leva pro canto, é aqui. ó. ó toma, Calma, toma, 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 toma. Segura, segura aqui. É de 15, é pode 15. Exatamente, irmão. Pô, eu fico me sentindo papo reto. Fico me sentindo viciado na boca, irmão. Pô, na moral. Pô, isso é feião. Ai, que merda, que graça. Ele é muito. pô, tá ligado? Isso é muito horrível, cara. Pessoas, podem... se você combinou um dinheiro com a pessoa, pague a ela. Sem ter vergonha, porque a pessoa tá lá trabalhando, não tá vendendo nenhum entorpecente. Tá ali, pá. Beleza. Aí, mano... Pô, outro, pô, outro bagulho, cara. Outro bagulho que também tá irrita na não, nossa mas... profissão é a pergunta capciosa, né? É assim... Hercula, dia 16 você tá livre? Uhum. Aí você... Não. É, pergunta capciosa, resposta capciosa, né? Uhum. Depende... É assim. Porque, pô, tinha que ter um manual de como contratar um profissional da música, né? Antes de você falar o dia, você fala assim: Ó, pintou uma gig que vai sair de van do sei da onde, que a roupa é tal, que o dinheiro é tal, que a quantidade de horas que a gente vai tocar é tal, e é isso aí. Te interessa? Porra. Manda. Aí a pessoa, me interessa. Então, dia 16 você está livre? não seria um mundo muito mais pô educado se acontecesse isso, cara. Também é acho. Tu não acha, cara? Acho. É Porque pô, é uma pergunta né, cara. Te coloca numa <laughs> situação, né? Você tá livre. Pô, depende, pô. Depende. Para quê? Agora, agora, então, agora tem só uma parada aí, não sei o que você falou que é fora, tipo assim. Pô, mano, eu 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 acho, aí vai o eu acho. Ah, vai, eu acho. Mas, mas mas isso aqui eu acho mesmo que eu acho que a, o músico é a única profissão que nego fala quanto que você vai ganhar. É verdade. Porque, tipo assim, você vai. Você pega. Qualquer... Não? Tô falando bobeira? Não, produção também tá Ah, galera, Não, mas no geral, show no geral, geral show é. vamos falar. É. No não, geral, produção. É, já... Que tipo assim, você vai contratar, sei lá, um pedreiro, um, um, pedreiro, um pintor, um. Tu pergunta o ca... quanto o cara cobra. É, o cara tem o preço dele, o músico não. O músico, nego né, fala, ah, tem uma gig aqui, é 100, é 200. É. Cara, que você é muito louco, né, mano? É. Isso é muito louco, Mas, Pô, porra, Como é que virou essa parada? É biz... A informalidade, cara. Acaba é matando a gente. A informalidade mata a gente, né, cara? Mata. Uh? A informalidade mata a gente. É isso. Nossa. Essa é a parada. Ai, a essa é a parada. E... Vou tocar mais uma antes de sobrar vir fazer a pergunta, que eu vou no banheiro também dar uma a mijar. E Vocês <laughs> podem ir também, não tem problema não. Aqui é à vontade. Deu demorou. demorou. Tá... Gabriel, Pode vai dar dengue, hein? Também. Vai dar dengue. Água parada. Aliás, tá bebendo, tá... parou. Ele é fiscal, né? Ele é fiscal. É. Fiscal de fígado. Fiscal de fígado. <laughs> Vamos tocar o quê então? Ah, não sei, cara. Faz aquela que tu queria fazer. Aproveita o Gabriel. Eu não sei também, mas eu vou embora. A harmonia, eu sei. Ah, mas aí ele vai solar. Estamos soa. aí, sola também. Ah, não vou lembrar mais não. Quer, quer cantar alguma parada? Então... Não, não canto não. Aí que tá. E também Aqui eu perco não muito trabalho. Eu não me defenda. A gente perde muito <laughs> trabalho também. Eu perco muito trabalho porque geralmente com a vaquinista. Aranha, você toca e canta? Não, cara, eu toco. Mas eu toco pra cacete, você quer? Eu não canto não, mano. Entendeu? É, e tem muito essa parada aí, cara. Tem muito. É um lance muito escroto isso. Ah, cara, cara, assim, eu, eu comecei agora a aulinha de canto. Já tá rolando os pagodinhos do Hercula. Vamos ir, filho. Eu só canto é, eu pra só... uma pessoa. Ó, eu só canto pra uma pessoa. Tem que ir. Pô. Eu canto pra uma pessoa, uma ah. pessoa, cara, que é muito especial pra mim. Um, uma grande pessoa lá de Belém, que ela gosta e quando eu pego um violãozinho e canto pra ela, um beijo, Manu. É, é, é a única pessoa que eu tenho. Não tenho vergonha de cantar. Entendeu? Ah, Manu. É que é o nome da minha filha inclusive, que é uma pessoa que curte, curte o lance que eu faço, sempre tá tá, tá junto comigo, essa parada. E é isso, cara. E eu, eu, não, eu não sou bom de cantar, não. Pelo contrário. Até porque eu, eu não sou um grande cantor, sou desafinado e sempre me, me tosaram. Agora que eu tô riscando. cara? Então, mas não é nem questão de tom, não. É sustentação de nota. Cara, que que nem, que nem, que nem Jorge Aragão, é, irmão. <laughs> Melhor eu ir. Tchau. Cara, a questão é. A questão é por questão que eu começo a tocar, pau, quero tocar pra cacete. e esqueço de cantar. Ah, mas e eu horrível pra decorar a letra, cara. Sonador, e aqui. Faz velho uh, sei lá, mano Pô, vamos tocar Pode ser isso aí Ou pode ser Wave Pode ser também Só você, você sabe Eu não solo é? não Wave não solo não Não solo mesmo Não solo não Cara, eu não solo Gente, olha é só so, Não o, o podcast não é de Hula, Gabriel? É o podcast ah, dele Então tem que ele não tem Não, Não, então ele é tem. não, solano, não, não porque pode. o público só. quer ver você o puro quer ver você. Galera, não, tão rapaz, bem, mas quer deu ver o teu vocês, show. Rapaz, Pô. faz teu show. Aproveita que tem um centrista aqui que já se aproveita. Mas na nós vamos. Agora tem que lembrar. É. Vai, vai dar certo. No final dá certo, vai. vai. Sobral, Sobreixons, sua vez de vir fazer a pergunta pra rapaziada. Ah, quiser ir no banheiro também? Pode ir. Ah, eu, eu tô maneiro, tô maneiro. Tá maneiro? Tá suave? Tô maneiro. Então, toma mais uma. Eu tô aí, com a minha, minha bolsinha aqui. <laughs> cara, muito maneiro tocar com vocês. Pô, é muito bom, cara, cara, tocar isso aqui. A gente tinha que, tipo... Mano... A gente tinha que fazer um churrasco, bebê e tocar, pô. Não, vai acontecer é ainda. Vai acontecer pô. um podcast é, perpétuo. 24 horas. <risos> <risos> aí vai <laughs> <mas> chegar... <laughs> Rave, heavy, Só de instrumental e a gente vai tocando e tirando onda. É isso. Oi? Da Preteita. Preteita? Da, da é, acho que a minha, Cadê? já colocou aí na. Não, na, na, na volta a gente fala, pô. Fica à vontade aí, rapaziada. Gelo aí. Eita. Oh, alguém mandou pix aí, Michel? Pô, oh, aí eu também tava cagando. Tá zoando, é. Pô, rapaziada, esse <laughs> tá um cara tomou cara do podcast, tá direito, foda. Eu tava cagando mesmo. Ai, ai. Sobral, chega Qual mais, é Sobral. Sobral. <laughs> sou Brau. Sou pra caralho. tá bomba de caralho. <laughs> <Metéria. risos> Tem <laughs> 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 nego aqui, tá de tá bobeira, rapaz. É. Aranja conheceu lá no, no estúdio, não foi lá na bomba, tu lembra? Tu, o Brau, gravaram Foi, pô. Tá lá. Nos conhecemos lá. Os cara, caras passaram a tarde todinha gravando lá. Mano, gravar um bagulho. Na... O Brau ele é muito doido. Uma... Não. Diz que, disse que não queria <laughs> clique. Falou que não queria clique pra os caras gravar sem clique. Sério. Cara, ele botou umas batidas de lá, de, de Xambá, com Sambinredo, com Tantan, com Repique, com Cavaquinho, arrumou um maluco lá do Sul, porque Jesus... Cara, não sei como é que a gente conseguiu gravar alguma coisa. O Nene Brau, pô. Ó, é o Brau, eu morei com ele. Eu falo morar, né? Porque é um, é um termo que a gente usa em banda, né? Quando a gente fica dividindo o quarto com alguém. Eu morei com o Fulano. Eu fiquei três anos com o Nene Brau no quarto, cara. Quando eu consegui respirar um pouco de oxigênio, a gente conversava muito. Foi um cara que me ensinou muito. É o melhor personista do Brasil, na minha opinião. Polêmica? Olha o corte. Falando coisa boa aqui é. Exatamente. Não, bom. ele é, pô. O cara. Gabriel, é, eu comentei, né, que é, tinha assistido já um vídeo tocando com o Marcele e eu notei que tinha uma, algo diferente na tua levada. Tu me explicou lá fora, mas acho que o, a galera quer saber também. Dá para perceber de longe que tua levada é diferente. E de onde vem isso? Cara, então a onda da, da, da levada, da tipo que, o que eu penso quando eu vou tocar na mão direita é, é, é geralmente o um lance percussivo mesmo, sacou? Pensar em células percussivas. Tipo, pensar no que o. o, pô, o que, que o amigo do Tantan tá fazendo? O que, que o amigo do bandeiro do tá fazendo. E aí, cara, a partir disso. Você construir a sua levada, sacou? A partir dessa parada. Porque o que a gente geralmente faz. É assistir um outro músico do nosso instrumento tocando. para ver como é que ele Sim. faz a levada, sacou? Esse é o caminho geralmente. Mostra pra galera aí mais ou menos um exemplo do. Mas um samba aí, um isso. samba base, todo mundo toca aí. Base aí. É, um samba, o um samba, samba geralmente, né? Samba é isso, né? Aí eu já penso mais, tipo, num Tantan -tan com a mão, com a mão, com a mão esquerda solta. E assim, o, lan o lance da, da, da levada do swing, que eu, que eu, que eu. Pra, Particularmente gosto é sempre a Ghost note, cara. O que você toca abafado. Que é o que dá o tempero, na minha opinião. Torrismo, com Exatamente. Porque se você eu tocar. Se você tocar, tocar essa levada sem Ghost note, fica assim. Agora, se você colocar Ghost note... já dá um, uma outra parada, né? Porque o swing. O swing, o, o que eu penso muito sobre levado swing é... O swing é tudo, não é tudo que você toca, é tudo que você não toca. Sacou? Como Olha. é que tu faz pra adaptar tuas elevadas quando tá tocando com sete cordas ou com um baixista que toca um pouco demais? Cara, então, eu, eu, como... eu já naturalmente não sou um cara muito de baixaria. Eu toco violão de seis cordas, seis cordas. Eu sou um violonista de seis cordas. Então, tipo, com baixo eu já não tenho problema. Já? Pegasse já... muito trampo com sete? Normalmente, em, em, sim, eu pego bastante. Só que, só que eu, o que eu gosto de fazer, geralmente. É que tem muitas inversões e muitas coisas do violão que a gente vai acabar se esbarrando, né? Em algum momento. Aqui, nessas regiões mais confortáveis. Eu toco tudo pra cá. Pro outro lado. Eu vou pra outro canto. Eu toco em outro canto. A, a parada que eu acho legal de tocar com, com um cara do seu instrumento com uma corda a mais, ou com, tipo, um outro seis. Eu, eu acabei pensando muito e desenvolvendo essa técnica porque eu tocava muito com meu pai, cara, que era um outro violonista de seis. Então, tipo, porra, como é que eu vou tocar com outro cara que toca o mesmo instrumento que eu? Fazendo no... base igual. Exatamente. Vai ficar o bagulho vai ficar engraçado, é. né? Vai ficar os dois fazendo a mesma coisa, fica uma coisa meio engraçada, na minha opinião. Aí eu sempre tentava fugir dele, para outro canto, pensando em outras inversões, em outros caminhos, indo para outro lado. Que eu acho que é essa a parada que soma. Sacou? Para galera de base assim que quer estudar essa questão de levada e tal. Escutar o quê? Cara, escutar o quê? Cara, o Brasil tem muito, muito violonista de mão direita dá pesado, assim. Pô, se fosse patrão de indicar, fosse ter um aluno e tu pegar um aluno teu e falar, ó, quero que tu ouça isso para poder desenvolver a mão direita. Cara, Vamos, João de Aquino. É, é vamos. Acho João tá de Aquino, pai dele. O João de Aquino, maior. tem a Rosinha de Valença, cara, Nossa. que é pô, pouquíssimo falado, assim. E, tipo, é uma das mão, mão direita de samba mais venenosas que tem a da Rosinha de Valença. O Manuel da Conceição. Manuel da Conceição. Mas o Manuel da Conceição já vai mais pro um lado meio sete cordas, assim. Tinha bateria, tinha esses sim, lances. Sim. Mas aí, tipo, o João Bosco. Cara, o Gilberto Gil tocando violão de seis cordas é uma parada muito séria. O Hélio cara. Delmiro. O Hélio Delmiro. É, cara, tem, muito, tem muito, muito, muita gente o, o, o próprio Baden, cara Tem os discos do que o Baden toca Base, não sola É muito interessante de ver ele tocando samba É, é bem interessante, sacou? Ele, ele tem uma, uma Uma levada de samba assim Que é realmente Bem diferente e é bem presente E pinta num, num lugar que não é um lugar comum Assim, de levada essa questão rítmica do violão eu acho que é mais recente né pessoal agora que tá pesquisando mais é, cara, o violão tá saindo de seis, muito né? do mesmo né tá saindo muito do mesmo agora é, o violão de seis voltou voltou um pouco a, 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 ser, a ser né tocado mais recentemente né porque antes <laughs> tipo quando eu fui para rua só tinha sete cordas era, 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 era meio que obrigatório se você ir para e tocar fosse chamassem para ser violão você já subentendia que era para você tocar de sete cordas e aí cara e, e eu acho muito legal isso porque o violão de seis é um, é um violão que pinta numa outra no num outro lugar diferente de sete cordas e que é um violão que é super bacana de você ter numa gig pra, pra você porque assim ele não vai brigar com baixo e não vai brigar com cavaquinho nenhum nem outro e os sete cordas e o baixo se os caras não forem muito ligados um no outro vai rolar Choque rolar, assim frequentemente, oh, frequentemente, rola direto, na verdade, né? exatamente, rola muito, rola muito. Assim, rola muito. O Gabriel me conheceu muito. tocando violão. Sim, Foi? toca muito. É, violão. Eu... Não, calma, calma, <laughs> não se emociona, <laughs> não se emociona. <laughs> é, não, não, eu, eu tocava o famoso seis e meio, que eu gosto de fazer baixaria, né? Me arrisco, a, me arrisco a tocar um pouco sete cordas. Mas depois que eu conheci a família dele, esquece baixaria, não vejo mais graça tocar violão de seis cordas com baixaria. Porque realmente a função dos seis cordas é uma função complementar, à harmônica e rítmica, como o cavaquinho. O cavaquinho é um instrumento harmônico percussivo, Total. né? E o violão, de seis, o violão de seis, quando ele é tocado harmônica e percussivamente, ele dá uma outra visão, ele ajuda a preencher. Pode ver que o Gabriel tocando aqui, dos caras que vieram no podcast tocando violão, é o mais diferenciado de todos. E ele preenche de um jeito que é, que é inédito. E é isso que falta na pista, é. cara. E até porque eu acho que. Ah, eu sei, não sei se veio alguém de seis. Veio... Não, acho que não deve não ter veio, vindo ninguém de bem. seis. Não veio. Só veio o um pessoal de 7, não foi? Sim. Não, não veio. É porque os seis é um outro lugar, né, cara? É. Ele, ele pinta em outro lugar. E, pelo menos em Recife, por um até hoje no, na parte do samba de raiz mesmo tem um preconceito com você tocar samba de raiz, você cordas. Sério? Ninguém é chama, indo. não. Cara, é e tem, e tem um grande vir. violonista pernambucano de seis cordas, João Lira, um grande violinista pernambucano de seis cordas. Um outro grande violonista pernambucano de seis cordas é o Henrique Anes, que também é falecido. Que era é um grande. Tem uma pesquisa, pô, importantíssima de frevo dos ritmos locais, né? Um grande cara. Eu não cara. sei se chega a ser preconceito, mas é porque a gente não vê na rua assim. Normalmente vai tocar é, sete. É. Não sei se aqui já era assim. Cara, não. Não, Aqui também era desse mesmo jeito, assim. Posso pedir e um negócio aqui? Quando eu, quando eu, decidi, quando eu decidi tocar seis, assim, o começo foi mais ou menos a onda que o Hercula disse. Mó uhum. galera torcia o nariz, assim. Mó galera é torcia isso. o nariz. Achava muito estranho, pô, porque Gabriel, não é uma parada que... Tipo... já chegou com uma certa história né, na música, não chegou mesmo assim. Não, foi... isso, o que, meu velho? A igual. pista é pista. A é salgada toda a hora. A pista é salgada, meu irmão. É. Não tem isso, cara. Gabriel, toca um pouquinho aí. Eu não gosto de pedir isso, mas eu sei que você faz. Toca um pouquinho parecido com o lance do teu pai, daqueles ataques que ele fazia assim, os para mostrar. Mesmo não, e assim, ó, o pai dele atacava, é, fazia meu um... Pai tinha um lance de fazer uma levada de samba. Ele fazia ah, essa onda de atacar, bom. sacou? Isso. Atacar os acordes ali. Mas ele tocava assim, cara. É, o caralho gosta disso aqui. Um sweep. Ele tinha essa onda, Ele tinha assim, essa onda, cara. Uma onda cara. Em flamenco, assim, Meu bagulho... De ele ia pra um outro monta parada, Sim, assim. Outro Como outro violão? E aí, eu acho que a pira dos seis cordas é justamente essa. É a levada. É uma pira parecida com a do cavaquinho. O lance é você, pô, construir só levada, cara. É, é muito legal isso. E é difícil a gente ver. Quem não é do clássico, toca seis cordas, sabe improvisar. É bem. É normalmente é só base. É difícil. Eu, normalmente, quem. quem... A não ser quem vem do clássico, normalmente tem é uma técnica boa. Mas quem vem tocando mais na rua, é difícil a gente ver alguém de sexta escola, né? Quem vende é uma. Mas a técnica é porque boa. escutou outras coisas também. Cara. É, é. Escutou um jazz uhum. e tal. Eu... Ju... Se eu devolver aqui pro dono... Claro, você também. Tá <laughs> Todo mundo manda aqui essa parada. Tá maluco, esqueça tudo. <laughs> esqueça tudo. <laughs> é, coisa linda de... Cara, a gente tem um, sei lá, uns... Traz mais duas aí, Sobral, já que você foi aí. Né? <laughs> Ai, meu Deus! A gente tem mais. É mais... hoje. A gente é tem hoje. muitos cortes bons pra fazer. Né? <laughs> Muito corte, né? <véio>. Muito corte! <laughs> porra, tá maluco? O de realengo, porra, esquece. Pô, e olha só, foi um exemplo, hein? Tá? Um exemplo, ok? Adoro o realengo. Pô, família da minha mulher, de senador Camará. Então, pô, um salve pro senador <laughs> Camará. Alô, dona Regiane, alô, Léo, Bruna. E as mini a vocês. É isso, foi só um exemplo. Bom, só dar um recadinho aqui também. A gente tem alguns. Alguns amigos né, do Corre também, que nem a gente, porra, empreendendo. A gente tem uma bela lá de São Paulo, que faz uns captadores bem legais também. Né? Já deu uma moral pro Hercula, já. Alguns, alguns cavacos uh, do ano passado, desse ano, desse ano também. A gente captou lá com ele. Então, a galera que quiser um captador legal, num preço maneiro, procura aí o Fabiano Mabel, lá de São Paulo. Vamos precinho lá. legal, envia pra todo o Brasil e é isso aí vamos vamo somar ajudar a galera Exatamente, do corre o Mabel o meu tá com o Hammer <laughs> aí ó então o Mabel já vai, vai te ajudar não, aí ó. o tô de corte boa. do aranha vai ter que ser com música triste mesmo hein? vai ter que não, ser com não música triste não, a gente vai botar <laughs> na musiquinha <laughs> triste a gente a bota aquela dos taniques o navio afundando eu, eu falei tá que aí, eu não aí, ia fazer isso não vai botar nas fotos de todo mundo o nome do corte é meu release aí com essa música é, meu release aí mostra os artistas que ele já trabalhou vai botar nas fotos eu queria assim, falar isso. Aí hoje o nego quer me pagar 200 contas. <laughs> é eu tô até destruindo o podcast. Tá vendo, cara? Não, cara, mas eu vou é te isso? dizer. Calma aí, calma o É o bagulho não é. O bagulho não é nem para ser triste não, mas é uma realidade que eu andei conversando com outros músicos, cara. O mundo é muito ingrato porque, por exemplo, assim, a nossa profissão, quando você tá com artista, você é esquecido no meio tranquilo da galera. Que eu digo meio tranquilo, assim, é o pega ratão que a gente fala. E quando a gente saiu que tô lá e quando a gente volta pro, pro mercado é complicado, cara. É, eu, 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 eu falo, não por mim, mas eu vejo o relato de muita gente, cara. Muita Caralho. gente mesmo. Agora, olha só. Vamos lá. A gente, cara, a gente precisa usar a ferramenta da internet, irmão. Eu sou um banzo para isso, então, cara. Então, mas aí que tá. Mas você tá disposto a aprender? Eu estou. Eu, então, embora. Eu, eu, eu adquiri um telefone um pouco melhor de câmera justamente para poder fazer. Como, assim, eu peguei um iPhone 13 Boa. justamente para isso. A gente tem a gente tem um um, um um método chamado Músicos Engajados. Olha, é, que é onde eu, eu ensino ali como, como que a gente tem que fazer os vídeos, eu falo sobre essa, essa, esse formato de vídeos que eu fiz que trouxeram resultados, né, que ali você desenvolveu um arranjo, eu falo que nenhuma câmera dispara sozinha, é né, às vezes a gente pega assim, beleza, às vezes tem vídeo que a gente faz sem pretensão e bum, dá bom. Mas se você for postar uma coisa constante, constante, tem que ser constante. É verdade. Se uma vez por semana, duas, para você postar, para você divulgar o seu trabalho. Então ali eu ensino você a criar um roteiro, né? Um roteiro pro seu vídeo, entender que, meu irmão, a câmera lá não vai, eu já vi até revolve disparar sozinho. Agora a câmera, alguém tem que dar, o, <laughs> alguém tem que apertar o play para começar a filmar. É verdade. Então você tem que pôr, né, é é escolher a música legal pra você fazer, criar um arranjozinho, não simplesmente avô ah, aqui, pô, o que veio na minha mente. Não, tem vídeos e vídeos. Sim. Tem vídeo que realmente é uma coisa espontânea, que nem né, a gente fez aqui, a gente não ensaiou porra nenhuma e rolou. Mas a gente, se a gente pode fazer um negocinho bem trabalhado, bem legal, né? Então, eu acho que isso é muito importante. É o músicos engajados, a gente já tem uma galera, é um conteúdo que eu divulgo muito pouco. A gente divulga muito pouco, a gente é. já tem alguns alunos. Eu nem mais pra ter uma ideia. Pois é. Mas por quê? Porque a gente agora tá indo pra um outro nível. Porque esse curso, ele é o seguinte: o intuito dele é mostrar todas as formas que o músico pode monetizar. Através da rede social. Todas. Sim. Então agora a gente tá na fase do Instagram, a gente já vai entrar pra fase do YouTube. Vamos ensinar a rodar anúncio. Uhum. Mano, tem noção que com 7 reais, sete 10 reais, você impulsiona o seu produto, a sua aula, o seu freelance para mais de duas mil pessoas. É. Com 10 reais de anúncio. R$10,00, reais, cara. Dez é reais barata, você né? Mas tem que saber fazer, tem que aprender a fazer. é? Quando você pode pagar alguém para fazer isso para você, beleza. Mas quando você não pode, você mesmo mete a mão e faz, entendeu? Você coloca já a localização. Né, um exemplo, porra, é quem quem, na pandemia, cara, a galera ficou muito ligada no digital. A galera do pagode é um, ainda é um pouco atrasada nesse nesse negócio. Na pandemia, eu aprendi a fazer pão, tá bom, <laughs> foi uma utilidade, <laughs> mas assim, a galera, por exemplo, a galera do sorriso, do sorriso maroto, por exemplo, é. Eles rodam o anúncio quando eles vão fazer show em, em uma cidade e tal. Eles rodam o anúncio ali. Sim. Também para além, além pra, lógico, encher o evento. Mas para se algum outro contratante, alguma outra pessoa quiser fazer uma dobradinha em um outro lugar e tal, papapá. para aproveitar a ida deles naquele estado, sacou? Então, mano, a gente precisa aprender a usar. Realmente. E, e eu, assim, eu vou falar, foi o que mudou a minha realidade. A rede social mudou, mudou totalmente. Não, você foi percussor. Eu cara. Eu, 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 eu não tinha essa perspectiva. Eu tinha perspectiva, perspectiva zero, porque eu morava no Espírito Santo. E, cara, lá nada acontece nesse sentido musical, assim. É muito difícil, muito difícil. O cenário é restrito, é. Muito restrito. Embora lá a galera ama, ama pagode. É ama galera... florir pra mesma coisa. Então é muito difícil. Eu vim pra cá, irmão, assim. Eu fui caramba. Quando eu vi a internet e, e sempre tudo na minha vida aconteceu dessa forma de divulgação através da internet. Eu uhum. comecei no YouTube em 2008. Eu vi um vídeo de alguém, que isso, cara. não sei se foi até o Leandro Brito ou, ou o Diego de Oliveira que vai vir aqui também. A gente vai chamar o Diego daendo. Mas eu vi alguém postando um vídeo de um cavalo. Eu falei, caraca, mano, preciso criar um YouTube para mim. Aí eu fui, criei um vídeo. É, criei um canal, até um menino fez um e-mail pra mim, não sabia mexer em nada e tal. Mas até era época de Orkut. Mano, por incrível que pareça, o primeiro vídeo que eu postei já, já deu um bom assim pra YouTube. Deu tipo, sei lá, umas 5 mil visualizações. YouTube é mais difícil de dar visualização, porque paga, né? Na época não pagava pra mim porque não era monetizado o meu canal, uhum. mas chegou um monte de gente. Aí as pessoas começaram a me ver. Aí a galera lá de Vitória que era a galera do alto escalão, Enéas, Enéas Martins que é um músico excelentíssimo sim. lá de Vitória. Os caras começaram a ver meu trabalho aí, pô, me chamaram para tocar lá e tal. Eu fui para lá. O Alan Lima do Imagina Samba que foi o cara que sim, sim, o me levou pro Imagina Samba. Foi através dos vídeos do YouTube. Tudo, cara, eu recebi comentário do Hamilton de Holanda. Eu recebi um comentário. Do, de um dos dez maiores guitarristas de todos os tempos, considerado pela Forbes, que se chama Matheus Assato. Sim. O Matheus Assato, ele comentou um vídeo meu. Um desses vídeos que eu pego e faço os arranjos Você e é tal. Fora crio, da também, né? Cria uma onda diferente e tal. Mas eu vou te falar, dá trabalho. Mano, 2019 foi o meu ápice. Foi o ano que eu uhum. mais produzi conteúdo, mas eu ficava que nem um louco. Tipo assim, tinha música, tinha, teve vídeo que eu fiquei uma semana, mano. Porque, tipo, nada me agradava. Aí eu ficava, eu estudava a música, eu pegava a métrica da música, eu pegava ali a melodia, a pulsação da música e tal, o jeito aquele que os caras Aquele cara tocando mesmo, meu irmão, que tu faz na varanda, esquece. É, esse. Aquele solo é sensacional. Ah, mano. É, então, tem, tem. Então, assim, gente, eu tô até pensando em desenvolver algum conteúdo disso ensinando esse é esses Thiaguinho. arranjos. Ah. E, assim, é tudo criação, mano. É arranjo mesmo, meu saca? Sonho é sonho aprender aquele solo. Tem escrito? Ah, a gente escreve. O Carlinhos <laughs> do violão escreveu uma porrada, sério? Ele escreveu um monte de solo Mano, meu. Ele tem um solo Biel, que é absurdo que por ele. Um solo por um... Porra, meu Deus do é, céu. E, e tem tem uns que são rápidos, mas você vê mesmo sendo rápido tem, tem um sentimento Não, na parada. Tá tudo ali, velho. Mas eu vou te falar é muito da escola do choro porque se você Sim. perceber. Eu, eu, eu até dou essa dica. Também no curso eu falo assim, quando eu vou fazer as frases rápidas, eu penso sempre na nota de repouso, ser uma nota da melodia da música. Sim, sim, sim. Tipo, eu fui fazer um samba, em homenagem a Natá da Malandraz, que conheço de outros carnavais. Essa última nota, se eu for fazer uma coisa rápida, a minha pausa vai ser em cima dessa. Ou a minha nota de partida vai ser uma notinha que começa a melodia. Tipo, padre, Sacou? Isso vem do choro, pô. Vem, claro. Totalmente. Vem do choro. Tonalismo. Vem do choro. Então... E aí, aí cara, é isso. É. Então, hoje a gente tem essas ferramentas de mecanismo e eu acho que, cara, não tem jeito. A gente precisa se adaptar ao mercado. Não. Tem gente que é muito ranzinza com isso. falar ah, pô beleza, então o <laughs> um músico tem que tocar, tem que ser isso e ainda tem que saber de marketing digital. Sim, senão você vai ficar pra trás. Sim, pô. Tem que saber, é obrigação. Mano, tem um músico, ele precisa saber. Que ele é um artista dele, né? Ele. É... Cara, isso aí que mudou minha vida. Quando eu botei na minha cabeça e falei, cara, no meu Instagram, eu sou artista. Eu sou artista, eu vou conversar com o meu público, eu vou postar as paradas do meu jeito, vou fazer vídeo performance. E aí as coisas começaram a mudar, saca? Hoje você vê, por exemplo, pô, eu eu fiz um feat com o Clariô, cara. Porra. Pô, um músico de yeah. pagode. Eu não sou, porra, um, um solista que nem o Hamilton de Holanda no sentido de ter uma carreira e nem tocando também, tá maluco? Esquece. Tem que estudar muito pra chegar naquele nível. Mas eu participei de, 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 um, de um DVD como fit. Por quê? Obviamente tem um talento? Tem, mas também porque eu faço um trabalho legal na rede ah, social. Eu... Sim. A galera assiste, pô. A galera vê. A gente tem audiência. Entendeu? Então é isso que eu quero que eu quero pôr na cabeça da galera. Que é o seguinte, oi? 22 minutos também fez feat. 22 minutos, a gente fez ah, feat também. Fit a, gente foi, a gente participou lá mano, da parada. Nenhuma. Então, assim, cara, é, a gente tem que entender, o quem tem público tem tudo. É isso. Tem que ter um músico, ele tem que, ele tem que ser o, o, o protagonista, mano. Perfeito. Sacou? De o acompanhar, o sideman, acompanhar os outros até legal, mas você tem que ter a sua marca. As pessoas têm que te conhecer pelo Daniel Aranha. Não o Daniel Aranha que tocou no Jair Aragão que tocou é na isso. Não. É o Daniel Aranha. Independente é de isso. qualquer lugar que é você for, isso. você vai ser Eu valorizado. Com isso. Por conta disso. Entendeu? Total. E tem que ter, e obviamente, tem que ser bom. Mas isso aí é, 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 é obrigação, pô. É obrigação. Mas não é só isso, tem que ter o além, entendeu? Então a gente tem esse conteúdo também, a gente vai trazer mais. Galera que tiver interessada, a gente vai deixar o link aqui dos Músicos Engajados. Ótimo isso. E é muito legal, barato, paga uma vez só, tem um acesso lá, só. Esquece, esse conteúdo que você vai aprender, eu demorei anos para criar essa cidade que te entregar mais mastigado. É isso. É isso. <laughs> Aproveita a oportunidade. Aproveita a oportunidade, rapaziada, e vamos que vamos. E cara, é. o que vocês acham assim, já já, daqui a pouco a gente vai estar chegando já perto do final. Mas o que é, aonde que a gente, quando é que a gente começou, começou a perder assim, cara, a qualidade nas músicas? No geral, né? Que eu digo assim, pô, beleza, gosto, né? Tem música para você Beijar na boca, tem música para você pular entre o elétrico, mas mesmo assim eu vejo que tipo a qualidade das músicas hoje que tocam mais no rádio elas são muito, sei lá, cara, é muito pobre, eu acho, musicalmente falando, saca, seja de harmonia, é tudo muito igual. Aí tem gente que fala, ah, mas o partido é assim também, que não sei o que. Blá, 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 blá. É diferente. É, eu, eu acho que, assim, sei lá, é, é meio estranho essa parada. Por exemplo, eu quero até dar os parabéns aqui, né, pra Luísa Sonsa. É so, eu falo sonsa, mas é Sonza. <laughs> <Não>, pra... <laughs> Outro corte. Outro corte. É pra Luísa, é porque. Cara, eu, eu venho batendo muito nessa tecla, né? Que eu tenho uma linha de raciocínio que é o seguinte: por que, que a galera grava tanta porcaria? Porque os grandes estão gravando porcaria. E os pequenos vão se espilhar, no, vão se inspirar nos grandes. Então, quando vem um grande, que eu digo grande de hype, tá? Que nem a Luísa, vocês viram a música nova dela? Não, cara, nem não. escuto. Cê, mano, não. Ela fez uma bossa nova, pô. Fez? Uma bossa nova! Linda! Lógico, com o papo atual. Né? Sim, claro. Papo que a, que a galera vai gostar de ouvir. Ela fez uma homenagem ao namorado dela. Como é que é o nome? Chico. Chico, que é o namorado dela. O nome da música é Chico. É Chico? Ela fez. Ah, tá. O nome da música é Chico? E ele é Chico. O nome de... Tá, entendi. E assim, a minha mulher que me mostrou, cara, a música, pra você vê uma mulher hypada. Pra caramba, é. mano. Se cadê é, é, é me dá um celular aí para escutar, para você Vou colocar aqui para vocês escutarem. Ah, deve ah, cair, não é... pode cair. É deixa para lá, mas depois vocês, vocês ouçam em casa que cara é muito assim, muito maneiro, muito maneiro. E você vê, é o que eu digo. Pô, se, se vem uma pessoa do hype grava uma música de qualidade, não que eu seja saudo saudosista, que eu culto, mas a música tá estourada. A música, ela tá estourada, mano. E é uma parada totalmente de que ninguém imaginava que ela, que ela fosse fazer, ou que alguém do hype fosse fazer uma parada assim. É um negócio muito bonito, escutem depois. A melodia escutar, é bonita, a harmonia legal, é. e, e, e saca? Então, eu, às vezes, eu acho que ainda tem esperança. Até porque, se vocês repararem, o um mundo, no geral, ele é sempre um ciclo. Você vê coisas antigas, elas voltam atuais, mano. Bagulho muito claro louco que isso. Sim, pô. Roupa, tudo, corte de cabelo. É. Tudo. Tudo se copia, cara. É, e né? e volta. E volta não, é cíclico. Vai voltando. É cíclico. E, e eu acho que isso é muito legal, porque cara, eu não consigo, eu não consigo escutar a rádio, eu não consigo, porque antigamente as rádios tocavam o que o povo pedia. As rádios tocavam o que o povo pedia, porque a música estourava num determinado evento, numa roda de samba, vou falar do nosso gênero. Uma roda de samba, a rádio tocava a música porque os outros ligavam e pediam. Hoje em dia eles tocam quando pagam. Sim. E aí, eu não sei, esse filtro é meio... O que vocês acham disso, gente? Vamos lá, a Cara, última polêmica da noite. Não, Pronto. Eu, eu, acho que, eu acho que depois da década de 80, com o advento da internet e outras coisas, a gente sofreu um aborrecimento da cultura. A gente é um país que é muito enorme de cultura, muito grande de dimensão, mas pobre em, em próprio investimento na cultura. Uhum. E isso é gerado através da própria educação base do povo. Então a gente passa muito por um emburrecimento. Eu falo emburrecimento mesmo. A gente deixou de, de limitar o espaço para grandes obras, para grandes, para botar coisas. Não vou chamar porcaria, mas coisas que não têm tanta expressividade e não acrescentam no conteúdo cultural. E quando eles descobriram que o mercado, o show business rendia dinheiro isso, independente da forma de você, por exemplo, botar um arranjo do maestro Gaia com Chico Buarque e você botar uma música Menos enriquecida de conteúdo e elas geram, mesmo ou até mais, na questão capitalista, vamos dizer assim, uhum. não politizando o papo, mas é verdade. Você acaba transformando todo esse ambiente favorável ao surgimento daquilo. Velho, se você suja uma cozinha, a probabilidade de surgir barato é muito grande, depois que surge, não para mais, velho. até você limpar. Mas aí você não consegue limpar. Por quê? Porque o dinheiro vai entrando e vai entrando e vai entrando e as pessoas vão consumindo, vão consumindo, você empurra, velho. Você empurra aquilo. Você vai empurrando por osmose e o povo vai aceitando. Às vezes você não tem chance nem de conhecer o que é bom, porque desde pequeno aquilo que foi ruim, ruim, tá? É a minha opinião. Ela acaba entrando por osmose e você não tem escapatória. Você faz parte de uma massa. Por exemplo, a minha filha tem cinco anos, cara. Minha filha tem cinco anos. Na casa dela, da mãe dela, ela escuta mais coisas atuais. Na minha casa, eu tento botar samba. Ela teve comigo semana passada. Ela... Pai, bota aquela música, o Pato. O Zeca gravou aquela música do, do Vinícius, que é, é... Lá vem o Pato, Pataqui, tá tá Lá O Zeca fez uma gravação maravilhosa. Ela é apaixonada por essa música. Mas a família dela por parte de mãe, por ter, não que seja menos ou mais, por ter um outro gosto musical mais atual, conseguiu prender mais a atenção dela. Ela convive muito mais, claro, pelo fato de ser pequena, tá mais com a mãe. Mas assim, eu tento equilibrar, mas mesmo assim é difícil, cara. Não entra na cabeça. A irmã dele, a irmã dele não sabe fazer um dó no violão. Mas a irmã dele senta para conversar com música, e esquece, cara. Por causa da osmose do pai que acostumou. Então, quando você vê um mercado hoje favorecendo os artistas que apresentam uma qualidade musical um pouco inferior do que aquilo que a gente, como músico profissional, está acostumado, que é uma outra realidade realmente, cara, a gente perde muito, cara. A gente acaba perdendo muito, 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 muito. E vai ser difícil para reverter isso, cara. Vai ser difícil. Mesmo que a Luísa fizer umas paradas dessa, é, ela pode, porque o que ela fizer vai hypar, velho. Se ela quiser. Mas é bom. É bom, porque aí outras pessoas vão começar é a fazer. Bom. Ou não? De repente não, mas é assim, é a oportunidade que ela teve. É uma oportunidade que ela teve Entendeu? Como a gente tem pessoas rapadas também que fazem Você pega até no próprio rap, numa música que, que não, não tem muita complexidade harmônica Não, não precisa, não vou falar nem de tudo Porque tem tudo pra cacete Tu montar um beat de rap é muito difícil, tem ah, que entender lógico, muito de ritmo lógico. Cada é música genial, tem seu valor É genial da mesma forma É tudo muito bom, tudo é muito bom é genial, Tudo muito é genial, bom Só que quando a gente pensa no conteúdo que foi produzido No conteúdo que é hoje, claro que tem uma diferença Principalmente cultural e na mensagem tu Pega uma letra do Chico é diferente de uma letra de que, tipo, pô, bonde do Tigrão. Mas, bicho, tem o seu valor também. Tá ali inserido num contexto. É, o bonde do Tigrão, sim, mas o que o nego tá fazendo agora, senta no meu fuzil. Ah, mano, é, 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 essas mas... apologias assim. Entendeu? Então... Mas eu é a internet. Te falar, te falar parada, é cara. o mau uso da ferramenta. Deixa ah, eu ah... falar uma parada. A música de sucesso, cara, a música hypada é o retrato de uma sociedade, mano. Tudo que é hypado é o retrato de uma sociedade. É tudo que aquela sociedade representa naquele momento a galera é, é, é a questão educacional que ele falou. Para você entender uma letra mais rebuscada, você precisa ter no seu arquivo mental já passado por esse tipo de, de texto antes em algum outro lugar. Concordo se você por exemplo você, você quer pegar uma música cheia de metáfora, você pega uma música que é dúbia, que tem vários sentidos que vai para vários lugares, como é que você vai curtir essa parada? Se você nunca leu sobre isso, se você nunca foi apresentado a isso, aí essa parada, quando você é apresentado, fica parecendo que não faz o menor sentido. Tu fica assim, porra, meu, o que esse maluco tá falando? Esse maluco tá falando aí, essa parada. E aí, o que acontece é isso: é um problema educacional, é estrutural a parada. A galera, a, o gosto do, do, do público refina a partir das experiências que ele tem. Tipo, uhum. Ele citou o exemplo da minha irmã Larissa. Ela não toca, mas ela sempre ouviu em casa essa música que a gente gosta. Então, ela naturalmente, ela está preparada para ouvir um disco rebuscado, com arranjo rebuscado, com letra rebuscada, com tudo isso. Agora, tipo, o, a, o exemplo que ele deu do Chico Buarque e do Bonde do Tigrão. Mano, Chico Buarque é filho de um dos maiores antropólogos e escritores do Brasil, que é o Sérgio Buarque de Holanda. Então, ele tem por obrigação escrever bem, na boa. De tá na moral. Também, tá sacou? O teu filho vai ser obrigado o mano do, meter, o mano do bonde bom. do tigrão... Que, não. Tem, já o tá estudando do, piano ele. O mano do bonde do Tigrão, ele tá falando das paradas que ele vive, mano, na rua uhum. dele, na e parada dele. E tem que falar dele. bem. E por exatamente, tem que e por tirar isso onda. que a parada raipa. Porque comunica, irmão porque assim a massa se comunica com a massa mano é música é comunicação uhum. a massa se comunica com a massa e assim e é, eu também acho muito importante que um artista hypado pegue uma parada que seja porra que a gente adora e, e coloque é, ela ela no hype coloque ela em voga porque é exatamente isso que, que você falou essa luz ela ela pinta irmão pô a pessoa tá lá ouvindo não sei que o Spotify ou sei lá qualquer outro desse aí no, no aleatório, pintou uma bossa nova da Luísa Sonza. Pô, que parada. Aí, pô, o aleatório já, já direciona pra bossa nova que já não sei o que, daqui a pouco tá... Curtiu a bossa nova. Pintou uma bossa nova ali, na cabeça daquela uhum. pessoa. Ou, tipo, a pessoa vai vai ver a Daiane dos Santos é, na época que ela, que ela botou o Brasileirinho como trilha Valdir do lance Azevedo, dela, já a galera vai ouvir o Valdir Azevedo, pô. Uhum. Isso é maneiro. Isso uhum. é, é importante demais, sacou? mas eu acho que essa questão do hype, mano, é muito enquanto enquanto a sociedade não foi educada o suficiente para receber muita informação, a informação que vai completar a informação que é menor, é uhum. isso. É e assim se você se você num... reparar tipo assim não sei como como que é o dia a dia de vocês em rede social mas assim eu sou um cara muito antenado. e eu vejo assim uma parada que tá rolando muito é, são, são músicas doces, né? É, com voz suave, músicas doces com voz suave, com poucos instrumentos. Que quando, a, quando alguém posta um vídeo assim, esse áudio ele se prolifera. é Ele se espalha. Patrocínio? É. Ele se espalha. Por exemplo, tem um menino. Vou te dar um exemplo. Por exemplo, a gente fez um. A gente tem um outro podcast que é o Muvuca, né? Que é... ele acontece às terças e às quintas, hoje foi mais uhum. cedo. Aí veio o Davi Quaresma, o um menino cantar aqui, que o menino canta muitíssimo bem. Um moleque de 17 anos e canta muito bem. E aí ele cantou Guilherme Arantes, cara. Que uh. o Belo regravou, cantou Só você pra andar a mim". um de um adeus. Sim, sim. Meu irmão, o bagulho foi parar Não, nos é. stories do Neymar. É, o bagulho é até mais de novela, eu tô parada. O nosso vídeo parou nos stories do Neymar. Um certo dia eu acordei, todo mundo, caralho, tu tá lá, tua cara, essa cara feia tua tá lá no Neymar. Olha os <laughs> stories do Neymar. E parou lá, irmão, com o moleque cantando, o Guilherme Arante. Uma música doce, bonita. Cavaquinho em voz, assim. Porra, aí. Saca? E, então assim. Essa parada que a Luísa fez, acho que ela teve uma sacada também, no sentido de que, que ela viu que é, vários, vários vídeos estão dando bons, assim. A galera, tipo um cara, tem vários, mano, são vários vídeos mesmo. O cara pega um violão, canta no tom bem mais baixo pra não gritar. É bem bossa, é bossa, mano. Total. Total. O cara canta no tom bem mais baixo pra não gritar, pra não ficar estridente. Cara sussurrando, tipo, às vezes no silêncio da noite. Aí nego pega esse, essa música e cria uma trilha. Por exemplo, às vezes no silêncio da noite o cara vai lá, tá na praia e começa a fazer um vídeo. Aí pega aquele seu áudio e reproduz. Aí seu áudio fica em alta, espalha. Entendeu? É a construção. É a construção. Então essa parada de, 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 da suavidade, do calmo, do bonito é uma parada que dá funciona muito, cara no Instagram, por isso que eu acho também que ela teve um pouco dessa sacada claro. de, tipo assim, de pô, vou criar uma música para ver, para ver a trilha para outros fazer vídeo em cima da minha música, é isso vídeo de paisagem, vídeo de momentos e etc e tal. Então foi uma sacada maneira também. Total. Então é, é, é a neurolinguística na música. Por exemplo, isso. assim, você trabalha, você trabalha uma sonoridade, essa sonoridade ela Sim. te passa cor, ela te passa sensação, ela isso. te passa emoção. Isso aí, o que é bom é bom, né? É, não. Sim. É, isso. você cria vídeo. Entendeu? Isso, pô, que é é bom isso. É, bom. É, é, é esse grande contexto que a gente tem que entender: que a música, ela, além de ser uma arte, além de ser assim, ela é comunicação, velho. É. E a comunicação você tem que saber como chegar. Se você tem um povo X, você tem que saber como se comunicar é esse povo X. Infelizmente, algumas comunicações hoje, elas são um pouco deturpadas por conta do mercado. É Não, muito dinheiro. É muito dinheiro. dinheiro. É é muito dinheiro. dinheiro. Porém, ainda a gente tem coisa boa ainda Esquece. sendo produzida. Não, e, e, pô, e, e, é, e, é lucrativo Sim. pra caramba. Lucrativo ah. pra caramba ah. pra quem tem dinheiro fazer com que, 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 que o ignorante se mantenha ignorante, pô. Exato. Ah, isso chegou po num ponto de questionamento. Ah o seu poder é. de a galera do sertanejo Meu eles irmão. compram as rádios rádio comunitária eles compram e aí só toca o a boca deles. de fumo é boca de fumo porque tem viciado uhum. é o mesmo negócio da música e as pessoas fazem as Entendeu? pessoas se viciar porque assim é isso de tanto você ouvir uma coisa mano caralho Não, você, você começa a achar aquilo bom quer ver um, eu, eu uso um exemplo direto para falar sobre isso tipo assim antigamente o nosso ouvido tava acostumado com isso aqui tipo ó. Porque estou tão sozinho ah... O nosso ouvido Caralho, tu viu, mano? Hoje, o ouvido da galera não tá acostumado com isso Toda sua... é, Tô é aquele mano, exemplo tô... aqui ah, ah. Hoje o ouvido da galera é assim, ó ah, ele, eu adoro quando ele faz isso. <laughs> que eu penso igual a você, irmão. Pelo amor de Jová! Não, sério. <laughs> não, não, é, não é saudosismo, não é porque a gente é músico, que a, gente, que a gente é cabeção, que mas a gente é verdade, estudou muito. Cara. Não, isso aqui também é legal, mas claro. não só isso. Mas Bom, é tem isso, o seu valor, não. Lado, mas assim, você cria um estilo musical em cima de uma coisa muito simples. O nego tá pagando muito, mano. Você não é tem isso. noção. O nego paga muito dinheiro. Muito? Claro que sim, mano. É muito dinheiro para essas coisas. É por, é por isso que eu fico feliz, cara. Quando eu vejo, tipo, uma Mila, Porra, cantando pagode. Porque ela tem um público diferente. Uma é. galera que não escutava pagode. Sim, sim, sim. Agregou sim. Uma galera. Agregou. Pegou. Ela renovou o público. Eu acho foda. A Luísa. Porque ela, tá, ela trouxe uma sonoridade diferente. Por isso que, mano, tem que bater palma. Tem. Porque não tem jeito. Porque no meio da é, é, imbecilidade que é hoje em dia... Que Sim. Sonou. Não só a música, tudo, os valores, tudo, tudo, tudo. Tá Hoje mundo tá, isso tá muito louco, o mundo tá muito doido. Enfim, eu não sei se é a gente que tá ficando velho, tá tudo mudando. Não, também conta, pode tá? Pode ser também, também pode conta. ser. também conta bastante. É, pode ser. Mas, caramba, mano, tem que bater palma, velho. Tem que bater palma, porque. Se... Palma tá Oi? Tá tudo tá bom? Tudo bom, né? Vou escutar, hein? Irado. Não, escuta, escuta mano. Escuta, mesmo. Eu, gosto, escuta. Eu, gosto, eu, escuta. eu gosto de escutar esse Mas, papos, mas, mas antes de escutar, escuta as outras coisas dela antes. Ah, pois é. para você ver que ela realmente ela mudou, ela fez uma parada foda. Não, e às vezes é o foda. próprio artista que foda. pede Fende. isso. Às vezes é o próprio artista que pede porque ele tá cansado de vender aquilo é. que só vendia. Porque já fez a cama dele. Entendeu? Já encheu o bolso de dinheiro. Eu tava conversando com, com a gig que eu toquei domingo. A gente tava tendo uma resenha após show. Aí, eu não, da, eu não sou da gig. Pô, ninguém mandou mais dinheiro. Aí acabou. Caramba, né? <laughs> aí eu tava conversando meu com meu, eles. Meu. Eles estavam conversando entre eles. É, porque a gente tem que fazer isso. Tem que ensaiar isso. Tem que tocar isso. Aí perguntaram, minha era o que, é que tu acha? Eu falei, olha só. Olhei pra cantora e falei, tá, tem quanto pra perder? Meu celular, sobrou. Tem quanto para perder ela? Ah, mas eu falei assim: não, Estou falando sério, tu tem quanto para perder? Ah, eu não tenho muito, não. Eu falei assim, então você, o muito que você não tem, você vai ficar nisso. Se você tiver muito para perder, você vai. Porque infelizmente é isso, cara. Hoje não. é assim. É. Pra tu botar uma música numa rádio, principalmente no, no circuito samba, cara, você não pode ficar injetando. Ou você tem uma grande facada para dar, por exemplo, ó, quero tocar na rádio tal por um mês. Você já entra com 20 conto no mínimo. Não, 20, é. muito mal, tô dando um tipo... exemplo, né? Eu não, não sei tá tô, rolando, por... mas tá rolando um fenômeno diferente hoje em um dia, instinto. cara, que é muito louco e que é um fenômeno que é, pô, maneiro de observar. as coisas estouram tá comigo? na roda e, fi... e são coisas de roda. Ah, sim, principalmente no Rio de Janeiro. Cara, isso é muito louco. Principalmente isso no é Rio muito de, louco. de Janeiro. Cara, tem muito, tem muito, muitas músicas que são bombadas no Brasil inteiro, que tocaram pouquíssimas vezes na, na, nas rádios e que os compositores são pouquíssimos, pouquíssimo conhecidos que as pessoas não estão ligadas que. que Assim. Aí o que acontece? Como, como o mainstream acabou virando essa parada e jogando a gente para esse lugar, Sim. a nossa a nossa música, as nossas coisas acabaram virando um lance de resistência. Sim. Em que todo mundo vai abraçando, vai juntando, vai chegando, vai. Daqui a pouco o bagulho. Cara. E, e tem uma galera que faz isso muito bem. Que faz isso muito bem. Pô, o, o Tuninho Gerais é um exemplo clássico não, disso. Não, o assim. é, o cara, é. Cara, ele massifica a música dele na, nas rodas, Então. Cara. O cara vai pra... Bicho, ele tá com uma música nova? Ele vai em... Tem quantas rodas de samba no dia? Tem oito rodas de samba é, hoje? Meu irmão, ele vai em oito rodas de samba é cantar a música dele, irmão. Na Sércio, maneiro, não tá isso é Pra todo maneiro. mundo aprender a harmonia. A gente né? tá, a gente tá papo, pensando em... A gente tá pensando, não. A gente vai fazer real... A gente vai fazer um, um programa que não é nem, nem podcast, porque assim, já antecipando pra vocês, eu quero transformar no Hercula Channel. Mas você não tá. <laughs> o errado, canal irmão. do Hercula, o que eu quero fazer? Eu quero fazer programa todos os dias. Irado. E cada dia eu quero fazer uma parada, mas tudo voltado pra música, enfim. Claro. Mas, mas, mas é assim, isso. vai ter um dia que a gente vai, vai. A gente vai montar um time, uma banda. E trazer os caras pra cantar. Mostrar. Só autoral. Só autoral. Compositores Ótimo. do Brasil inteiro. Isso é, isso. Não, é. assim, ó, os compositores do Brasil inteiro vão mandar as músicas, obviamente a que Ande. não é de graça. Claro que não, mas mas, mas é um valor muito barato e a gente vai apresentar essa música no nosso programa para vocês ao vivo com uma banda com um cantor interpretando a sua música e só autoral e só música também que a gente achar que é boa. Ainda tem isso? Tem muita calma. Tem, tem um filtro, é, Cara, isso é muito tem legal. Tem um filtrozinho. A gente, vai, a gente vai começar essa parada. Irado. Ó, e outra, coi outra coisa que o Gabriel tá falando, esse negócio de roda de samba, é uma parada que eu tava conversando essa semana com os amigos meus, inclusive com a Marcela. A gente tava tá conversando. Como é difícil, por exemplo, uma cantora que gosta de cantar samba, samba mesmo. Nossa, muito difícil. Ela, bicho, e ela muito quer montar difícil. uma banda. Cara, não consegue. Não consegue ter orçamento, não consegue ter investidor. Por quê? Porque hoje no Rio de Janeiro o samba, o samba, não vou falar samba, raiz, né? Porque quem tem raiz é legume, como diz nosso amigo Pedro é, é, quem tem raiz é árvore. O samba, assim, tradicional, cara, você não consegue. Você só vem em roda de samba. O Rio de Janeiro tá com um processo muito bom de samba e em roda de samba, tá crescendo bastante. Uhum. Mas daí os artistas que cantam samba querem ter em banda, não. Aí essas grandes cantoras vão para onde? Vão pro pagode. Porque no pagode, você enfia meia dúzia de moleque com 16, 17 ganhando 150 reais, você monta uma banda. Você tá entendendo? Nada contra essa galera. Mas também paga os meninos direito, que os meninos também estão tocando bem. Só que você não consegue. Aí você tem o. Nem todos estão você... é, tocando, é, não, bem, né? não, sim, sim, eu tô, eu tô, eu tô sendo carinhoso. É, é, eu tô sendo aí você tem carinhoso. o quebra-galho da barra. Quebra galho da barra. Aí tem o Pega Fogo lá de Realengo. Pega e... Fogo é muito bom. Bicho, aí você tem <laughs> essas paradas. Cospe Fogo. de é Realengo. Não, é o Cospe, é mais, é mais radiofônico. É, Cospe Fogo vem de Realengo. Demais, demais. Aí você tem lá uma grande cantora cantando um pagode, anos 90 pra frente, um, pagando um orçamento desse tamanho. Aí um artista quer cantar um samba, quer, não consegue. Só em roda de samba. Porque em roda de samba você enfia numa praça dessa, você abre... Você abre ao público, de graça Enfia dois caminhões de cerveja Você ganha na venda da cerveja O músico ganha até bem toca 3, 4 horas, tá ótimo E o povo que não tá nem aí, vai lá para cantar é. E vai se divertir Aí não tem mais show de grandes cantores, não tem Pô, César Matos mandou Ai, Ô Michel, ninguém mandou um pixizinho pra gente, não? Olha só, não não, César Matos Ô oh, é Michel, até... você tá te escondendo da gente, hein? Ó, oh, César Matos mandou mais 10 ah, reais. Não, mandou, é, é, mandou 10 reais. Hercula quer aparecer no Insta da Luísa. <laughs> Engaja, moleque. um outro corte. <laughs> Olha lá, o maluco falou: Hercula, ideia genial. Vou mandar mesmo minha... É isso, cara. A gente vai. A gente vai a gente vai dar essa oportunidade aí. Cara, assim, mano. Aqui, ó. Vamos se ajudar. Sensacional o que o cara falou aqui em cima. Onde que ele falou? Uma mentira de tanto dito acaba sendo verdade. Não, esse é um fato. É. Esquece, não esquece. Sofista, não. Agora aqui, cara, a gente tá... Eu é. não sei ainda o que eu vou fazer com esse cavaco. Eu, eu, cara, ah, assim... Merece um não, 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 não. Né? A, a gente, o Alceu, como é meu vizinho, ele vai reacender aqui, porque ele tava com Eu tava meio chapado no dia que ele veio. Alceu. Eles fizeram a estreia, o Alceu oh. e o Mauro. Alceu é a minha grande referência. Não, eu amo o Alceu. Ele é meu vizinho. Ele é teu vizinho? Ele ele, pra, eu eu sou casa. amigo dele também. Grande o Alceu, Alceu, pra mim, é o um maior cavaquinista da história do mundo. Ah, mas Interessa, é o meu cavaquinista. É. Eu sou fã do Alceu Maia incondicionalmente. Eu sou fã dele. Muito, eu vou velho. te falar. Ninguém segura aquele cara. Craca de bola, cara. Tô, ó, de bola. Tocando... Eu, eu já assisti ao Alceu várias vezes aqui. Já que é para falar musical, eu acho que ele, ele tem uma peculiaridade... Ele, ele acha uns espaços para colocar certas coisas que é diferente. Aí eu não sei, aí, aí a pulsação, aí é o sentimento, não. é a alma dele. A escola, cara, não a sei, escola não dele. Não sei dizer, não sei. A escola dele chama Mané do Cavaco. Mané do Cavaco Mas, foi ma, o... mas não é só isso, ele também tem o bagulho dele também. Tem, ah. não, sim, mas é, é aquele lance, cara. Mas tem, tem também o Mané e tal. Mas, cara, o seu como ser humano e então, tal, esses dias ah, a gente, não, fez, é, a gente é. fez uma sopa de ervilha. Eu até passei mal, passei mal mesmo, porque eu comi muito. Faltava chamar, né? A Soninha que trabalha lá em casa. Não, mas não vai ter essa oportunidade. Não chama, não? A Soninha. <laughs> a Soninha fez um. A Soninha fez um, uma sopa de ervilha pra gente, pô, um panelão, assim. Cozinha cara, também. Cara. Ficamos Agora lá, tá o seu a trocando vaga, ideia. Não, ele tá cavando. Ele tá cavando <laughs> tá a vaga. Mas vai chegar, mas vai chegar, eu tô gastando, tô gastando, gente. Hein? Eu gosto de brincar. Eu gosto... Eu gosto. Mas assim, ó. É que eu sou gordo, gente. Ó. gente ó. Comida, o negócio É o seguinte: Você esse tá se cavaco aqui a gente tem assinatura do Mauro Diniz, seu Maia, Alessandro Cardoso, Eita, Lincoln Chapinha. de Lima. Lincoln? Lincoln, Outro. Lincoln de Lima, Henrique Cases. Não, isso é mestre, esquece. Isso aí nem senta comigo. O amigo do Violão de Set o Igor Souza. Moleque tocando muito. Ainda tá faltando o Gilson Verde e o. Isso o... eu nem encosto. Não. Gilson Verde e o, e o Jorge Uruguai... Paulão Sete Cordas, ele já tava chapado, ele assinou de cabeça pra baixo aqui, ó. <laughs> o é Paulão, história não... pra ele, foi o único que assinou de cabeça pra baixo. No podcast Paulão eu comentei lá, vocês o falaram telefone, o Paulão que não lembrou não. que era a gente bateria. Não, é a data. Ah. Aí a gente tem aqui, Márcio Vanderlei, olha isso. Major. Vamos falar tudo de novo, ó. Amaro Diniz, seu Maia, Enrique Casa, Alessandro Cardoso, Igor Souza, Márcio Vandelei, Paulão Sete Cordas, Carlinhos Sete Cordas, é. Nilce Carvalho. Oh, o bicho pegou, hein? Lincoln de Lima, Cezinha. Nilce, escutei muito, tocando bandolim com 13 anos de idade. Nossa, tem, tem acho ver que tem mais gente. Aqui, era brabo, cara. Ah, não vou lembrar. Ah, acho que eu já falei ah, tudo. Daniel Aranha toca o mestre Jorge Aragão. Alô, Aranha, apresenta aí a música mais linda do mundo, Rancho de Amor à Ilha. Ih, mano, então, a gente vai tocar. Mas deixa não eu só terminar nem tocar, de falar. Nem deixa, lembro, mas deixa é o de Florianópolis. Deixa eu só terminar de falar aqui, então, pra gente pra gente começar a encerrar. Então, aqui, cara... Como é que é isso? A gente não sabe o que a gente vai fazer com esse cavaco. O intuito é o seguinte. Leilão. Começando, começando, pelo menos, com cinco pau, irmão. Cinco milzinho, pelo menos. Começando... Porque aqui... É o seguinte, não é nem pra você... E o cavaco tem um som foda. É um cavaco do Hercula. É Esse cavaquinho aqui, ele é... Não é o protótipo, mas ele é da primeira linha de instrumento. Pode ver que aqui, ó, o Diagrana tava curta, né, rapaziada? Porque te mandou fazer ainda era adesivo. <laughs> a logo. Hum. <laughs> é bem... Pô, esquece. Isso inclusive, aqui... inclusive eu te dei parabéns, você lembra? Quando você apresentou o linho de cavaquinho, eu falei é. tu, meteu, tu meteu a cara numa parada que poucos mete a cara, fazer instrumento com... Ah. com o nome, cara, eu toco bem, eu tô bem, é a tô minha bem no mercado mas e eu é vou isso, fazer um instrumento, mesmo. Mas amor. é isso que a gente, rapaz. Ah, é, é isso. Músicos engajados, é isso aí. É, é uma mudança que vem de dentro para fora. É outra visão. Você muda totalmente, entendeu? A gente vai trocar essa ideia. Então aqui, ó, a gente não sabe ainda o que vai fazer. Vamos leiloar? Vamos rifar, rifar? Não sei se vou fazer. Não, vamos no leilão que a gente já começa ó, oh, já não, tá... Com... rifa com uma quantidade mínima de rifa, pô. É, né? É, pô. Bota um preço na rifa... Ah, cara, rifa, me desculpa, Gabriel. Pô, pô mas pô, rifa não, né? com você, não? É leilão, irmão. Leilão, é. pô, isso leilão. Aí, isso aí tem que ser... Leilão. Ó, Sabe tem que ser é? maquiado depois das assinaturas. É, é não, a gente tem que ser colocado vai... numa mudura, A gente vai meu irmão. colocar é um outra, verniz. É isso. E a pendurar, porque é um dos primeiros cavacos do Hercula, que é uma marca que vocês ainda vão ouvir muito ainda. Com essa assinatura aí toda aí, irmão. Assinatura de todo mundo, e ainda tem muita gente pra vir salgadinho eu não sei como é que a gente vai fazer. A gente vai achar espaço aqui. É, mano. Tinha que ter, então... botado, um, tinha que ter botado um violão, né? Pra... <laughs> não, mas daqui a pouco a gente vai tirar as cordas. A gente vai tirar as cordas <laughs> e vai começar a autografar nesse espaço. Mano, acho, acho, acho um buraquinho lá ele aí. Força a caneta que tipo, não assina de cabeça pra baixo, que o Paulão já <laughs> Mas vou te falar, o Chapinha, é o Chapinho entregou pra ele de dele, o Paulão é muito maneiro, cara. Paulão é maravilhoso. adoro o Paulão, meu irmão. De cabeça pra baixo. Ai, meu aí, meu o é aí o Paulão é maravilhoso, meu irmão. a aí, aí, mais... aranha, bota a data. Que é isso, que honra assinar um esse aqui. As aqui as pra você. Que irmão, dia é hoje, já tomei muita cerveja. Já tomei muita cerveja. fazer corte. Ah é, a galera aí, ó, ó, a galera que tem página voltada pra cavaquinho, hum. etc e tal, pra só, samba. Só uma canetinha que acho que deu chablungue aqui. Deu? Tem que dar. Um, dá um papelzinho pra testar ela, porque eu não vou testar aqui, imagina. É porque ela é permanente. É permanente. Mas, mas, mas eu acho que se você fizer aqui, ó, você vai a primeira, na segunda acho que ela já vai, ó. Força, aí, ó. Ah, moleque. Ah, moleque. Tá vendo? Tava então a galera a que a quiser toda. aí, pô, pegar os cortes, fazer, fazer ah. a collab com a gente... Chama a Michele, Michele. É, o número vai estar tá na descrição aí. Vamos que vamos. Vou colocar tudo na descrição, hein? Evolua 1, um, evolua 2, músicos de engajados, de telefone da Michele. 12. Hoje é até 12? Hoje é 11, não? 12, 12. 12 do 9 de 23. Aí, ó. Tô sem meu óculos, tô a, gente, a gente vai mandar envernizar depois pra você, meu mestre. Eu chamo ele de meu mestre. É. Porque esse moleque, Não, cara ele é, ele é, ele Quando é eu falei pra você, você falou, Aranha. É Pô, cara. Eu falei, Aranha, preciso de alguém de violão pra ir junto contigo, você. Eu, eu falei, tem a pessoa certa. Caramba, ah, porque a gente nossa. conhece tanta gente, cara, mas eu tenho tanta gente pra sim, chamar. Sim, sim, sim. Tanta gente pra chamar. Que cara, às vezes eu fico, falando falo, cara, E meu ele, Deus. tu vê, é um cara muito engraçado, um comunicativo, não. inteligente demais, ó, Esse moleque é o tá? Ele é, nerd. ele é nerd, tá? Sabe tudo, conversa com tudo, desde política física quântica. O moleque é sinistro. Você tá me deixando muito encabulado, cara. Ah, eu te amo, cara. Você sabe disso. Você, pô. Na moral. No teu, no, no meu enterro você vai tocar violão, você já sabe eu vou, disso. Eu não vou. <laughs> Cara, a música que pediram eu não sei tocar, cara. Deixa eu ver o tom sim. Sabe sim. O cara pagou dezinho, pelo amor de é, Deus. Mano. Não vai envergonhar os convidados, hein. Só. É melhor cantar, É o nosso hino de Florianópolis Um pedacinho de terra perdido no mar. Alô, César, tá aí, ó. Um pedacinho de terra, beleza sem pai, pá... um um marcha-rancha Jamais a natureza reuniu tanta beleza, jamais um poeta teve tanto pra cantar. Um Pedacinho de terra perdido no mar, ilha da moça faceira da velha rendeira tradicional, ilha da velha figueira onde tardes esfagueira, vou ler meu jornal. Lua, lagoa formosa, ternura de rosa, poema ao luar. Cristal onde a lua vaidosa, cestrosa, dengosa, vem se entregar. É isso aí, é o um hino de Florianópolis. A gente tem um hino composto por um, um compositor que compunha samba, Zininho, poeta Zininho. Então pode ver que é uma melodia bonita, cara. É um hino de uma cidade que é uma melodia bonita, é um marcha isso. E todo mundo de Florianópolis canta esse hino. É mesmo, cara. Eu não, por exemplo, sabe o hino do Rio de Janeiro? Uma boa pergunta. Sabe o hino do, do, do Rio de Janeiro? Tu é carioca, é, né? O hino do Rio de Janeiro. Tu sabe cantar o hino do Rio de Janeiro? E não é cidade maravilhosa. Não, acho que é aqui, ó. Ah, não faz com ele, não. É isso, cara. É isso? Não, não. Ô, gente, calma aí, sacanagem. Não, não, não. Ah, eu sou São Paulino, entendeu? Não, não. É ah, porque o São Paulo Para tá na final isso. agora com o Flamengo. <laughs> então, eu tô cantando o um hino do rival, entendeu? Ele gosta <laughs> que ele é Vascaíno, safado. Ele gosta ele é Vascaíno. Eu sou flamenguista e sou figueirense. Isso. Triste. Ah, isso dá mais um corte. Qual é o hino do Rio de Janeiro? Ah, ó, tu vai arrumar um carro. Não, agora, agora polêmica máxima. Né? <laughs> então, lá em Floripa, todo mundo canta esse hino do Poeta Zininho, cara. E aí, por isso que pediram, Me deixaram calça curta, eu tô bêbado. Maneiro, cara. Olha só, gente, a gente já vai encerrar já, a gente precisa encerrar, porque a rapaziada tem que ir embora aqui, né? Uma hora tem que ir embora. É, não. Galera. Por mim não acabava, mas, mas a gente tá nesses projetos aí. Pô, tô muito feliz com a participação de vocês hoje, cara. A gente riu, a gente se divertiu, a gente tocou, a gente fez. Cara, acho que a gente deu vários insights pra galera de várias paradas, mano. Porque a gente sai falando as coisas, a gente sai falando, sai falando, sai falando. Às vezes uma coisa que pra gente é normal, às vezes o cara tá precisando ouvir aquilo. Sim. Né? Pra gente é uma coisa que a gente fala assim que a gente tá acostumado a gente tem essas vivências, essa experiências, a gente passou por isso. O cara que tá estudando, que tá aprendendo cavaquinho, o cara que tá estudando, que tá aprendendo violão, começando pelo mais velho. Qual dica que você daria para esse cara? O cara que são são dois casos. Primeiro o cara que tá começando mesmo do zero na música, no instrumento, no cavaquinho. E aquele cara que já toca um tempo, mas, sei lá, tá meio desanimado, acha que a música talvez uma coisa meio difícil. Para essas, essas duas situações, para a gente encerrar o programa. Bom, eu vou falar do cavaquinho. Para quem está começando agora, foi o que eu disse no começo do programa. Toca choro, velho. Ah... Toca choro, irmão. Toca choro, toca samba, toca o repertório do instrumento. Você tem que entender que o instrumento que você toca ele foi construído através de uma base de músicas acrescentadas ao Brasil. A música negra vinda da África, a música europeia também vinda. Então Sim. essa mistura, essa miscigenação fez com que surgisse o cavaquinho que já não é um instrumento brasileiro, né? Então nós temos que entender por isso. Mas esse modo de tocar e o jeito de, de entender o instrumento foi construído no Brasil. E o choro que é o percussor disso tudo. Então se você quer tocar tudo... Preste atenção, se você quer tocar tudo, toca choro. Quem toca choro toca tudo. Quem não toca Quem toca tudo não toca choro. É... e para a galera que já toca mais, cara, procure sempre procurar a base numa referência. Estude os períodos musicais onde os grandes músicos do instrumento fizeram diferença. Canhoto, Mané do Cavaco, Alceu Maia, Mauro Diniz, Fundo de Quintal, por eu falo do samba? Porque a área que compete é o instrumento. Você pode tocar jazz? Pode. Mas dificilmente você vai conseguir ter muito recurso dentro desse instrumento. Exceto herculano. Nada. Mas. É, então é isso. Você tem que entender um pouco de tudo do universo do instrumento. E quem é novo, rapaziada, cai para dentro do choro, que o choro, além da técnica, ele dá conhecimento harmônico, teórico e da repertório. E você, aqui é novo? Para mim é super sucinto. Para quem tá começando agora, estude. Pra quem já toca há muito tempo, tá desanimando? Estude. <laughs> Não é isso. É, meu meu é que Vamos fazer uma zinha pra encerrar, já que a gente falou tanto de choro. Vamos tocar um choro então. Um vamos pouco. tocar, faz um som maior, Gabriel. Vamos tocar então, o. Isso. Essa harmonia aí eu vou lembrando aí ao longo do vídeo Chico. <laughs> Valeu, gente! Beijo, amo vocês! Valeu. Tamo junto, povo! Caralho, fritão!